Fala galera, tudo bem com vocês? Paulo aqui. Estamos começando mais um seu, meu, nosso Reconhecendo Pessoas, meu, seu, nosso REC Podcast. Eu vou acertar esse texto um dia, eu prometo, tá? É porque eu fico muito nervoso, né? E não foi eu quem matou o Cririm. Galera, hoje a gente tá aqui com um cara que viaja demais, viu? É um cara que, porra. Você já conhece quantos países, Lucas? Cara, acho que é 23, é 24 países. Quatro? Eu perdi é. a conta. Curiosidade, quantos países tem no mundo? Reconhecido pela ONU, se eu não me engano, que muda sempre, uhum. 201. Porra, Era mas... 196, mas acaba... Eu, eu sempre pensei que fosse menos. Nossa, não, eu sou tem, muito inocente. Tem um pouquinho mais. Depende. É. Ainda tem uns lugares que não são reconhecidos ainda, mas até agora, 200, 201. E com essa, com essa guerra lá, daqui a pouco surge mais uns três, né? Ou, Ou... diminui um. <laughs> Pode ser também. É... Pra quem não te conhece, Lucas, é... Lucas Cardoso? Bom, Lucas. Obrigadão <laughs> é, pela presença. É... Lucas, pra quem não te conhece, ver você viajando hoje, passando aí por mais ou menos 10% do, do, dos países que existem no mundo, serdeiro de quem, cara? De um... Pra ser bem sincero. Uh -huh. De um técnico em eletrônica e uma... do lar do lar e, e, e para você estar tá viajando tanto seu pai e sua mãe ganharam na loteria Ah, nunca tiveram a chance de ganhar nem 500 reais de uma lotofaça loto mania não nunca tive ajuda nem para isso e como é que você saiu de, um, de uma família assim vamos colocar a família de brasileiros né a família é. de pessoas comuns não é ninguém Sim. não é nenhum herdeiro do sbt hum. né e como é que você conseguiu viajar tanto saindo dessa família, dessa família sua, com é uma família normal do Brasil? Ah, a história grande. é grande. É. Começou com muita vontade de morar fora, de uhum. ir embora de construir. Porque a minha tia, cerca de 2004, vendeu um pouco que tinha, pegou dinheiro emprestado, foi embora, começou a trabalhar de faxineira em Portugal. Ela se casou. Sem, nenhum, sem nenhuma pretensão para que pareça com o velho da lancha, digamos assim, chamei de <laughs> velho da lancha. E ainda assim, até hoje continuo trabalhando no mesmo trabalho, mesmo tendo casado com um homem de boa situação financeira. E é. tem uma tia que mora fora e que tem uma vida excelente, inspirou, sempre me inspirou muito. Uhum. E desde pequeno, não sei o porquê exatamente. Eu... Queria fazer uma coisa diferente. E eu sempre tive vontade de conhecer Portugal. Talvez porque ela tivesse lá. Acho é, que eu nunca teria... Ela morava em Portugal. Ela mora em Portugal. Acho que eu nunca teria tido vontade de ir para lá, com tão pouca idade, se não fosse por ela. Uhum. E quando eu fiz 17 anos pouco antes de fazer 17 anos ela veio ao Brasil. E durante esse tempo, eu falei, tia, eu vou morar em Portugal. Eu vou juntar o dinheiro e vou. Achei que com 18 eu ia conseguir. Mas infelizmente não. Então, antes de contar boa parte do que é importante da história. Chegou 2018, eu tinha uma empresa de festa, qual eu vendi. Peguei todo o dinheiro, comprei as passagens e fui embora emigrar, fui emigrar para Portugal, em busca de uma vida melhor. Daí de lá é que tudo começou a ponto de a gente conhecer tantos lugares que ainda é pouco, eu só não conheço mais porque eu não quero mesmo. Há muitos países que o pessoal fala, ah, eu tenho conheço 50 países. Aí você vai ver é um monte de país que não tem nada de interessante. Ou é só porque a pessoa tinha um desejo de ir em vários lugares não necessariamente fazer um turismo adequado. Uhum. Então eu não vou em mais lugares mesmo porque eu não quero. Mas já fui em lugares excelentes no mundo. Maldivas, agora eu vou para os Estados Unidos essa semana, daqui a quatro dias. Não vem de família pobre, estou com visto americano. Pela lógica é impossível para qualquer família. E com a idade que eu tenho. Se a gente voltando no tempo um pouco, a gente... Não quero levar para esse lado, é só uma piada, tá? Uhum. Já adiantando até para quem tá em casa, não me julguem. Mas há um tempo atrás, alguém falava assim que durante o governo dele, o filho da empregada doméstica ia para os Estados Unidos e faria medicina, né? Isso é só uma piada, gente. Observação. Vamos tocar o assunto aqui, né? E. Uhum. <laughs> Você esperou sair. <laughs> Você esperou sair do governo dele para ir os Estados Unidos, não sei se foi antes. É, então, né? te completando a piada, ah. eu teria que agradecer ao governo atual. Só Cê... que na verdade eu não tenho que agradecer a ninguém, é. só a mim mesmo, ou ao governo de Portugal, <laughs> que foi por lá onde eu consegui ter tudo que eu tenho, que se fosse depender do governo daqui, é. não voltei na última eleição. Não, tranquilo, é, isso aí <laughs> deixa no ar, não é o foco da conversa hoje, tretem entre vocês. É... Quando a gente fala, assim, sair do Brasil, né? Vamos vamos migrar pra algum lugar. Tem muita gente que, assim, tem um pensamento muito pequeno, que é do tipo assim: pra sair do país, ou você é rico, ou você é muambeiro, né? Tipo, vamos, Paraguai. Ou você tá fazendo alguma coisa errada. Eu acho que não é bem assim, ou é desse jeito mesmo. Cara, eu já ouvi muito isso. Principalmente quando você vai ou para Portugal ou para Espanha que já são países que já têm uma incidência alta de casos há décadas de coisas erradas como prostituição né? e então já fica na cabeça das pessoas hoje o movimento migratório e de turismo ele está muito mais facilitado graças à inclusão do, do brasileiro na classe média né? falam de modo geral assim então o Brasil por ser um país enorme são mais de 211 milhões de pessoas então a gente tem aí se a gente tiver pelo menos 1% de pessoas na classe média, a gente tem um alto número de turistas indo para fora. Né? Graças a parcelamento em cartão de crédito e facilidades, sites vendendo passagens aéreas baratas. Então hoje você consegue comprar, por exemplo, uma passagem para os Estados Unidos, por exemplo, para Miami, na promoção, uma pessoa que sai de Manaus a R$ 1.500 de volta, pela tá, Azul. Tá, Vamos, vamos, vamos ser sinceros: R$ tá? 1.500 de volta saindo de Manaus. Uhum. E daqui para Manaus? A gente... a gente mora em Anápolis. Não, sim. Sim, isso é um exemplo porque. Vamos colocar uma região do Brasil que não é considerada rica, uhum. colocando perto de Sudeste e Sul. Por isso que eu citei Manaus e também porque lá tem um voo direto. Uhum. Mas a gente pode citar, aqui em Goiás mesmo, como Goiânia, por exemplo, que tem um negócio interessante chamado Hub. Não que o Hub seja em Goiânia, uhum. mas a gente tem um hub em Campinas, que é o hub principal da Azul, que conecta praticamente o Brasil inteiro. Então. Uhum. O mesmo preço de uma passagem saindo de São Paulo para para Miami é o mesmo preço de uma passagem saindo de Goiânia para São Paulo e de São Paulo para Miami. E o que é esse hub? Basicamente, é como uma base de uma companhia aérea, de onde ela se estabelece e de lá partem voos que fazem uh, regiões do Brasil que não são altamente movimentadas pelo público em geral, a partir de alguma capital. Por exemplo, a gente tem o hub principal da Azul em São Paulo. De lá parte voos para várias regiões do Brasil. Mas também a gente tem o hub da Azul em Belo Horizonte. Uhum. Sem a necessidade de passar por São Paulo. Sem ter que pegar um avião em Belo Horizonte para São Paulo e depois para qualquer outra região do Brasil. Então ele pode partir de Belo Horizonte direto para outro estado sem ter que passar por lá. Uhum. É, muita gente não sabe, mas por exemplo, eu recebo algumas perguntas dos meus clientes: Ah, Lucas, eu queria pegar um voo direto. Tem como você fazer da TAP para. Paris, porque cara não tem Por quê? porque a tap a tap é a empresa portuguesa então cada país tem a sua companhia aérea e antes de fazer uma viagem para qualquer outro país terceiro a companhia aérea tem que passar pelo país dela então a tap Portugal nunca vai fazer um voo de Guarulhos para Madrid porque o hub dela é em Lisboa então antes uhum. de passar para outro lugar é isso e, e uma pessoa vamos vamos seguindo esse exemplo seu aí ela tá saindo aqui, pega Goiânia, São Paulo, vai lá, ela pega um voo da TAP para ir para Paris. Uhum. Aí esse voo para em Portugal. Ela obrigatoriamente vai ter que esperar aquele tempo ali, né? Mas tem como ela prolongar esse tempo lá? Tem. Tem através do stopover. Normalmente uhum. quando você vai comprar uma passagem aérea, se for em um desses sites comuns, lá vai ter a opção de ida, ida e volta, e uma terceira opção no cantinho, que é de múltiplos destinos. Uhum. Então você pode combinar o trecho e colocar mais horas ou mais dias em uma mesma viagem, ou você pode ligar direto à companhia e solicitar um stopover. Ou comprando pelo site. Há várias maneiras de fazer isso. Ou comprando com a agência, que é o meu caso, e solicitando um stopover de dois ou três dias. Mas se for questão de horas, é só escolher um voo com escala mais longa, que vai aparecer várias opções. Uhum. Mas para fazer vários dias, você vai precisar de um stopover. Aí, para fazer um stopover assim, a pessoa ela paga mais, ela paga menos, porque vai ficar mais tempo. Depende muito da companhia. A maioria das companhias oferecem esse benefício porque o próprio país precisa de turismo. Então, por exemplo, vamos citar a Turkish Airlines. Faz, enquanto uma passagem aérea da TAP direto para Lisboa hoje pode custar aí 3 mil reais com essa alta do petróleo, graças à guerra. Então, a gente tem companhias que voam trechos. Muito mais longos, que chegam ao dobro de distância. Por exemplo, o voo da, da TAP hoje de Brasília para Lisboa dura cerca de 7 horas e 50 minutos. Um voo de São Paulo para Istambul dura 14 horas e meia. É mais do que o dobro. Uhum. Mas o preço da passagem às vezes vem pela metade. Só que com uma condição: que a sua escala seja de 20 horas. Ou você pode prolongar e ficar dois ou três dias. Eles uhum. oferecem isso. Porque é interessante que você saia para poder gastar no país. Então, vai acontecer muito isso com a Turkish. Com a Emirates, você ficar em Dubai com um, dois ou três dias. Quando eu fui para as Maldivas, eu pude fazer um stopover de quantos dias eu quisesse. Então, eu fiz um stopover de cinco dias e fiquei cinco dias em Dubai. Então, uhum. é interessante. A TAP mesmo oferece isso. A maioria das companhias oferece, principalmente nos Estados Unidos. E como é que a gente faz para saber que a empresa tem um stopover? Por exemplo, eu vou daqui para o Rio, Goiânia-Rio. Aí eu vou de azul. Aí eu vejo lá que a maioria dos voos que eu pego da Azul, eles param em BH. Tem como eu fazer um stopover lá? Ou com a azul, por exemplo, ou não? Você não vai conseguir solicitar para ficar vários dias, um, dois ou três dias lá. Você vai, no máximo, poder escolher uma quantidade de horas de conexão. Uhum. Então vai haver várias opções, porque há vários voos de BH para o destino que você quer ir. Uhum. Você pode ficar lá esperando a quantidade de horas que você escolher na hora de comprar o voo. Entendi. E como é que eu faço para saber? Por exemplo, eu descobri isso porque eu sempre pesquiso o mesmo voo, a mesma rota, é um Sim. local que eu vou. Mas vamos supor que eu queira ir pra... Por exemplo, pra Santiago... Não, Santiago já, já vou entrar, não dá pra fazer. Mas vamos supor que eu vá pra Lima. Uhum. Né? Lima não, pior que Lima também não dá, cara. Porque... Porque... Outro assunto? Não, porque eu acho que vai ser stopover de alguma companhia grande. Sempre, sempre, toda a capital, assim, às vezes é. Hum. Vamos supor que eu vou para Cusco, né? É uma cidadezinha que eu sei que não vai ser nada. É muita coisa, tá, gente? Não é nada em relação à aviação, tá? Não é, não é uma capital de aviação, não tem um aeroporto gigantesco, mas uhum. é uma cidade muito bacana. Aí eu quero ir para Cusco. Aí, vamos supor, como é que eu faço para ver qual avião vai fazer um stopover em alguma outra cidade da América do Sul, por exemplo? Tem algum jeito de eu buscar por stopovers para en encaixar na minha viagem? Sim. Como que eu faço? Eu vou dar um exemplo bem prático. Eu vou para os Estados Unidos agora essa semana. E eu vou pela Avianca, com uma escala em Bogotá. Uhum. Então eu poderia ou solicitar um stopover dois ou três dias se eu quisesse ficar lá, ou escolher um voo com uma escala mais longa. Então, uhum. no ato da pesquisa, vai te aparecer várias companhias aéreas. E lembrando o que eu falei agora há pouco, cada companhia tem que fazer parada no seu país antes de ir para outro. Então, se você for pegar para Cusco, mas a sua primeira parada em Lima, ambos são dentro do, do, do Peru, você pode escolher pela companhia que vai para lá. Agora não vem nenhuma na minha cabeça que. O pior que foi um destino bem merda que eu escolhi, né? Cara? Não, é, tra é tranquilo, mas é porque eu não me lembro. Não Santiago se é... é da Latam, né? É, se eu não me engano. Mas possivelmente vai ser pela Latam também. Ou algum outro low-cost de lá que por. Por agora eu não me lembro o nome, uhum. não é um destino com o qual eu tenho o costume de trabalhar. Uhum. Mas aí, simplesmente no ato da pesquisa, como vai te aparecer várias companhias e você já sabe, você já aprendeu aqui comigo que cada companhia para em um, é obrigada a parar no seu país antes de, se, de prosseguir né, para outro, uh, basta você escolher uma companhia de, de linha, companhia de nome, olhar o destino que ela vai parar e escolher a partir dali a quantidade de horas que você quer ficar ou de dias. Uhum. E eu tenho que escolher isso antes de comprar passagem. Antes de comprar passagem, no ato da escolha do horário do voo. Então, por exemplo, se eu peguei um voo aqui que passa por Santiago, né, com a Lat... no caso você falou da Vianca, passa por Bogotá, né? E, mas eu não solicitei o stopover previamente. Agora aprendi com você, estou sabendo. É... Aí nesse caso eu tenho, não tem como fazer mais o stopover lá. Olha. É possível, mas vai depender da bondade de quem for te atender no call center. Então, o uhum. próximo passo vai ser ligar na companhia e perguntar se há ali uma possibilidade, falar que gostaria, tem vontade de conhecer. Ela vai ver se consegue te encaixar em um outro voo sem ter nenhum custo adicional. Isso uhum. é que é o difícil, isso é que é o brabo. Mas pode conseguir. Vai uhum. da bondade e da educação, vai falar com o atendente. Se houver disponibilidade, uhum. eles podem fazer. É, é, é tipo você ir no Detran aqui no Exato. Brasil, então, é. né? Depender de. Falar com atendente de linha aérea é isso. Uhum. É uma boa educação e esperar ter acordado com o pé direito. Entendi. Eu já passei por um, um, uma, uma coisa que eu achei muito. É engraçado ver, mas eu acho que deve ser péssimo estar no local. Estava voltando uma vez do Rio, e o voo ele atrasou mais de uma hora. Uhum. Aí a gente ainda nem tinha ainda entrado, ainda estava ali começou uma briga porque parece que uma das passagens de uma família foi redirecionado para outro voo e o cara tava levemente alterado não queria ir e esposa e filho brigando e aquela coisa tipo daí você já viu alguma cena dessa já participou cara quem viaja com frequência é comum ver esse tipo de coisa acontecendo, principalmente depois que a gente passou por uma pandemia e todas as companhias estão tendo que reajustar a sua malha aérea. Uhum. Então eu, por exemplo, tive um atraso longo quando eu tive em Buenos Aires. O voo era para sair uma da manhã, acabou atrasando e a gente saiu às 5. Por sorte, não teve nenhuma confusão nem nada do tipo. Mas em um embarque que eu fiz para o México com a Latam, o voo estava lotado, deu overbooking, a companhia vendeu mais passagens do que tinha de assento. Que provavelmente e... foi o que aconteceu nesse caso. É, e aí aconteceu de todo mundo estar presente, ninguém faltou. Hum. Quando estávamos dentro do avião, houve o um comunicado de que o avião estava lotado e perguntaram se duas pessoas podiam se disponibilizar para deixar o avião, ficar em São Paulo, para todo mundo conseguir e eles embarcarem no outro dia, no próximo voo. Eu só tem um voo para o México por dia, para o do México. E duas pessoas toparam, mas não. De forma gratuita. Eles ofereceram um voucher, se eu não me engano, foi de 800 dólares para cada um, mais hospedagem e comida paga. Então, nesse caso aí, foram resguardados o direito, ao invés de poder processar a companhia, receberam e deixaram voluntariamente. Uhum. Então, nunca surgiram fazer barraco, exceto em alguns casos importantes, mas nesse caso aí, a companhia, o, o, o passageiro primeiro tem que saber que ele tem direitos, primeira coisa ter um bom advogado especialista em direito do passageiro, eu tenho para recomendar, é, ele, sabendo dos seus direitos, ele vai poder cobrar. Uhum. E quebrar o balcão igual fizeram com a Gol não é, não é a solução. Não, não, não. Bater, boca, Bater no funcionário lá não vai ser a solução. Às vezes, assim, não, não só pra esse setor de viagens, mas de uma forma geral, é... As pessoas esquecem a diferença entre ser uma empresa e ser um, um funcionário, Sim. né? Porque ali, por exemplo, usando um exemplo que eu dei, né? Que é um exemplo bem ruim. Eu sei, mas é uma coisa que eu passo. Acredito que muita gente passa. Então, fica fácil, mais fácil de entender. Você sai hoje, você quer resolver um problema no Detran. Às vezes o cara chega ali, o cara fica te tipo, parece que os caras tá te impondo muita dificuldade. E quando você chega com todos os documentos, parece que o cara ainda está te pedindo mais um. Mas se você parar ali para ver todo dia do cara, parece que todo mundo comete o mesmo erro, né? Tipo, todo mundo esquece que a saneago não tem CEP, né? A conta de água não tem o CEP. Ele precisa de um comprovante de endereço com CEP. Aí tem que ser só a conta de luz, não pode ser uma conta de água. Aí o cara já chega lá pela décima vez, depois que esqueceu CNH, depois que esqueceu o CPF. Aí chega com a Saniago, o cara ainda manda e voltar depois. Então, assim, gente, é diferente. Não adianta você brigar com o cara que tá ali te atendendo. Só faz o trem certinho. Funciona, né? Cara, isso é um negócio interessante de falar, por quê? No último embarque que a gente fez para Lisboa, na fila do embarque, eu ajudei umas duas ou três pessoas. Inclusive, eu ajudei o próprio atendente da TAP. Não estava sabendo de alguma informação. E cara, a quantidade de pessoas que não se preparam é absurda. Não busca informação. A pessoa vai viajar para Europa, vai viajar para o estrangeiro. Presume-se que ela tenha informações, que ela está bonita, está preparada, que ela não é uma pessoa totalmente leiga. Que é isso que a gente já presume, né? já para quebrar o padrão aqui de que quem viaja hoje no Brasil não é elite o que mais viaja hoje no Brasil é classe média, classe baixa, classe C, classe aquela classe B também muito, mas até a classe D viaja. O problema é a falta de buscar informação e também da disponibilidade de informação frente ao usuário. Então, quando eu cheguei lá, a, a atendente, ela tava chega vermelha de tanta raiva, ela estava muito estressada. Por quê? os passageiros não tinham preenchido a maioria que estava na fila. Isso era mais de 100 pessoas. Não tinha preenchido o formulário de identificação do passageiro, que é o formulário sanitário para entrar no país. Aqui no Brasil, a gente tem o formulário da Anvisa. Uh, eu mesmo, quando vim de Dubai para o Brasil, não sabia que, pre que precisava preencher o formulário. Descobri no balcão do aeroporto, descobri na hora. Não tinha escrito em lugar nenhum. Então, faltou informação do passageiro. Respondi ali na hora, tudo certo. Mas, quase um ano e meio depois de né, de começar toda a pandemia, a gente ainda tem um monte de gente que não sabia que precisava preencher o um formulário. A atendente teve que gritar bem alto para falar que não aceitaria o embarque de quem não tivesse com o localizador preenchido. Então, é uma mistura da pessoa buscar a informação, digitar no Google. É o que eu sempre falo. Digita no Google. O que é necessário para viajar para Portugal? Eu mesmo vou para os Estados Unidos agora. Cara, primeira vez que eu tô indo. tô fazendo um check-up. Enorme de tudo que eu preciso, sabe onde? No Google. Tem tudo de graça porque eu tive o interesse em buscar. A pessoa compra uma passagem e acha que está resolvida a vida dela. Ela vai entrar no avião e vai embarcar. Então hoje, normativa que saiu, os Estados Unidos deixaram de exigir máscara dentro dos aviões até onde sabemos dentro de voos domésticos. Nada, nada de internacional. Então eu sigo páginas que têm essas informações e notícias, mas se eu não soubesse disso eu teria buscado antes no Google para confirmar uma última vez, confirmar a segunda vez, porque você gastou dinheiro, não é barato comprar uma passagem aérea, não é barato reservar um hotel, não é fácil fazer um planejamento de viagem, não é brincadeira. É muito dinheiro envolvido. Nada, nada na viagem internacional você gasta 10 mil reais por baixo. Então, é uma mistura de falta de exposição de informação, ao mesmo tempo que tem a falta de interesse do usuário. Se você tiver interesse em buscar, você vai encontrar. Mas também falta um pouco do estímulo da pessoa buscar a informação. Por sorte... Na hora de comprar um passageiro um site, já vem uma mensagem, provavelmente em amarelo, em alerta em cima, é, avisando você de que existem informações que você precisa saber a respeito do país. Você pode clicar em Veja Mais. Ou no Google, se você digitar viagem para Portugal, por exemplo, vai aparecer uma mensagem do Google, é, escrita como, por exemplo, viagem restrita a esse destino. Aí está lá: Covid e as informações que precisam referente ao destino. Então, há muita informação Exposta, que precisa ser buscada. Então é uma mescla das duas coisas. Uhum. Falta de interesse e falta de exposição massiva. Graças a Deus, tá acabando toda essa situação e muito em breve não vai precisar de mais nada, né? E, e, e tem uma coisa também que acho que é o primeiro erro que todo mundo comete, eu falo por mim, tá não tô falando de você de casa, mas se eu cometi, talvez seja o erro de outra pessoa. Você vai lá tirou seu passaporte. Aí você fala, agora eu quero ir para Portugal. Hum. Aí você vai e busca a embaixada. Hum. Você não tem nada de português pra você buscar a embaixada, né? Porque, assim, explicando, a embaixada é para quem tem descendência. Eu, como não tenho descendência, eu procuro um escritório, né? Pra poder tirar o visto, tudo, esse trâmite todo. Não é? O Ou... Hoje, graças à ascensão da internet, a gente tem muitas empresas de assessoria pra visto. Aham. Eu tenho visto D2 e eu tenho visto B1, B2 americano. Eu visto D2 em Portugal visto empreendedor. É, há em português disponível todas as informações necessárias para tirar o visto, mas não há a informação de como você vai tirar, ou onde você vai buscar essas informações. Eu, por comodidade, paguei um valor absurdo para uma advogada fazer a solicitação do meu visto, que nada mais é do que ela me solicitar esses documentos. Lucas, você vai tirar para mim uma cópia disso, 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 daquilo. Ela pegou e levou no, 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 no caso que é o centro de atendimento ao solicitante de visto. E aí, para cada país, você vai ter um órgão diferente e pode ter empresas ou pessoas prestadoras de serviço que faz para você esse trâmite. Então, por exemplo, se aplicar para um visto americano, a DS-160 deve ser toda preenchida em inglês. O que, que eu fiz? Eu pedi uma pessoa que fala inglês para preencher para mim e que tem experiência com visto americano e que tenha visto americano. Então, eu paguei ele 50 euros. Na época foi 300 e alguma coisa. 5 eu mil tava... reais, 50 não, euros? Não. É, não. Dá <laughs> para comprar um carro com é, isso. tipo isso. Aí ela preencheu para mim e deu as informações, agendou a entrevista, eu recebi tudo por e-mail e pronto, fui. Mas quando a gente vai buscar informação sobre solicitação de visto, com o Instagram, com a rede social, ficou tudo muito mais fácil. Então você pode digitar assessoria de visto X, assessoria de visto americano. O que mais vai aparecer é gente para te ajudar. Não recomendo quem não tem experiência, quem não saiba, a tentar fazer por conta própria. Se trata de um documento governamental muito importante. Sei lá e dar as caras e fazer sozinho, sem nunca ter passado pela experiência de ver alguém fazendo, ou simplesmente vendo no YouTube de uma pessoa séria tirando o vício. Porque tem conteúdo demais sobre isso. Uhum. DS 160, o que você deve preencher. Eu mesmo dou conteúdo gratuito sobre como tirar. Não é nem como tirar o vice americano. É do. que você precisa saber antes de solicitar o vice americano. Então, há uma infinidade de informações hoje que não tinha há cinco anos atrás na internet. Aí era mais difícil, você tem que procurar tudo em inglês, pedir alguém que sabe falar inglês para poder ler para você. Mas hoje não, hoje está muito fácil. Qualquer pessoa que tenha o um mínimo de interesse e uma rede social consegue encontrar alguém para ajudar, ou uma empresa que faça solicitação, ou ela pode usar um recurso muito útil chamado Google Tradutor. Uhum. <risos> <risos> e todo país exige visto? Não. não. Não são todos os países que exigem visto. Uhum. Alguns exigem, exigem até para você passar por lá. Como é os Estados Unidos, para você pegar uma conexão. Estados Unidos, Canadá, uh, outros para entrada, como Japão, Coreia do Sul, por exemplo. A própria China exige que você tenha um visto prévio. Então, não são muitos países. São ou os países mais ricos e mais chatos quanto à questão migratória, por proteção, e, ou há países que não querem se metendo na cultura deles, como, por exemplo, a Coreia do Norte. Uhum. Tem um, um país que todo mundo. Todo mundo do pessoal que eu assisto cita que vale a pena conhecer, que é a Geórgia, né? Não é o Estado americano, é o uhum, país. É o país. Eles falam que lá, eles falam que, se possível, sempre seja o primeiro país a você voar, porque é um lugar que você chega, ninguém te cobra nada, ninguém quer saber quem é você, até seis meses você não precisa nem de prestar é, é, esclarecimento o que, que você está fazendo lá, né? Eu acho interessante esse ponto de vista de países, mas eu acho perigoso às vezes também, né? Cara, a primeira coisa é, eu sei que a maioria dos brasileiros não fala inglês, então não se metam aí para a Geórgia. Uhum. A cultura do leste europeu é extremamente diferente do, do resto da Europa, digamos assim. Uhum. Vou falar oeste europeu porque Estou perdido aqui com a questão do mapa, hum. mas ali Portugal, França, Espanha, Alemanha, não tem nada de parecido com a cultura deles. Quanto à questão de ninguém te perturbar, já é uma cultura do próprio europeu guardar-se, né, e reservar o seu próprio espaço. Você não vai se meter no espaço dos outros, não é igual aqui ter o calor humano brasileiro. Você chega, você troca uma ideia, pergunta, não é assim. Então se for, por exemplo, chegar em um alemão para perguntar alguma coisa, possivelmente você vai sentir uma diferença calorosa. De tratamento, porque ali cada um tem seu espaço, ninguém incomoda ninguém. Então acho que você não precisa ir para o leste europeu, para uma cultura tão diferente, para sentir isso. É. Quanto à questão de imigração na Geórgia, não sei dizer que eu nunca fui para lá. Mas todo país tem os seus requisitos mínimos, é super fácil, super tranquilo. Turista não é barrado em praticamente país nenhum do mundo, a não ser que levante suspeitas. Eu falo abertamente sobre imigração, porque eu já passei mais de 22 vezes. Dentre os voos que já fiz, não conto, rep... eu estou contando repetindo o mesmo país. Por exemplo, em Portugal, já fiz imigração lá, saindo do Egito, indo e voltando, ou da Turquia. Então, já entrei em Portugal um monte de vezes fazendo conexão. Então, eu já, já passei por imigração uma, mais de 30 vezes, pelo que eu me lembro. E é sempre a mesma coisa em qualquer país que você vá. Então, tem uma reservinha de hotel, segura em viagem, você faz, é tudo barato, dinheiro suficiente, ninguém te incomoda em lugar nenhum. Só mais vai te perguntar o que que você vai fazer ali. Se você estiver suspeitando. Aí nós temos umas técnicas para ajudar o pessoal aí que que aí eu tenho inclusive um e-book escrito ensinando como que se passa pela imigração. A primeira vez é que você soa mais a mão, fica com medo, mas depois você aprende, e fica muito tranquilo. Porque até o Brasil tem imigração. Até aqui para entrar é mais difícil do que para entrar na Europa. Sério é? A Polícia Federal não brinca. Aqui souber que tem um estrangeiro ilegal, a Polícia Federal vai na casa dele buscar ele. Não quer saber. É igualzinho fazem na França ou na Inglaterra. Oh, eu já vi sendo deportado eu vejo na minha um um de cara da Venezuela aí na rua, dando bandeira aí, pedindo dinheiro. Aí e... tem questão humanitária. Só que se alguém denuncia ele, aí vai dar vontade do policial. Se souber que. Uhum. Se quiser mesmo deportar ele, vai. Vai pegar ele. Agora, situação humanitária, aí é outra coisa, porque eles podem ah. entrar com pedido de visto de asilo. Né? Ou visto humanitário. Então é melhor não se arriscar. Agora, deixa eu saber que tem um europeu aqui que passou um dia. Depois da, dos 90 dias, eles buscam a pessoa, aplicam a multa e proíbem ela de voltar. E pra que, que o europeu vai querer ficar aqui, mano? Cara, <laughs> é tipo. Ah, é meio velho. machista falar isso, mas é uma realidade. Muitos vêm pro Brasil em busca de se casar com as mulheres aqui, porque as mulheres de lá não agradam muito. Uhum. Não é não, Nada contra portuguesas ou francesas, por exemplo. Mas a cultura do brasileiro, de ser limpinho, de tomar banho, de ter os dentes alinhados, muitas vezes clareados, branquinhos, chama muita atenção. E há turismo sexual no Brasil. Não, é, não, não tem tá nada a ver com a conversa, mas há muito turismo sexual aqui. Até tem a ver. Mas muitos vêm, passam do prazo porque gostaram de alguém ou deixou para lá, não estarem tá aí, acham que o Brasil também é terra sem lei é, e que não vai dar nada. E a pessoa passa o tempo. E a verdade é, o Brasil é muito rico em oportunidade... Para muita coisa. Todo o dinheiro que eu faturei foi no Brasil. Então, aqui tem uma infinidade de possibilidades, porque a gente quase não tem infraestrutura. É muito, muito quebrado. Então, qualquer pessoa com visão e com dinheiro faz muito dinheiro aqui. E o pequeno empreendedor tem sucesso aqui, como não tem na Europa. Por exemplo, a gente fala do microempreendedor né, ou autônomo. Tenta fazer isso na Europa para ver. Você não vai conseguir ser autônomo lá. empreendedor nem existe. Eu vendia bombom na rua aqui. Se eu fizer isso lá, eu vou preso. Não pode. Você não vê pessoas com uma caixa de bala, jujuba, fazendo isso na Europa. Dinheiro dá e muito. Porque você tem, vamos pôr na França, 90 milhões de turistas por ano. E aí você sai vendendo bombom, vendendo qualquer coisa, que seja água, você fatura uma nota preta. Tem um vídeo do, do Eliezer Vim Finda vendendo água em Londres. Foi fazer só para gravar um vídeo pro YouTube. Cara, ele fez mais de 100 libras em um dia. Só vendendo ali na sombra poucas horas. Isso dá um salário mínimo. Uh! <laughs> com o preço da Libra, dá mais da metade. Então, é, aqui a gente tem a possibilidade de abrir um comércio só com MEI. Cara, não tinha nem a licença do bombeiro. E vai lá, e aluga um ponto de esquina e toca o negócio dele. Sem autorização, sem nada. Vai fazer isso na Europa. Tem que, por exemplo, em Portugal, tem que deixar uma calção pro governo. Enorme, uma coisa pesadíssima. Tem que pagar taxa, licença, obrigatório pagar contador, recolher os impostos. Se você não declarar, eles cobram a média do que eles acham que você fatura. Falo porque eu tive empresa lá. Então, é, é bem complicado. E os impostos, bem mais altos. Aqui, o MEI já tá podendo faturar mais de 100 mil por ano. Cara, lá não tem nem essa. Em Portugal, até onde eu sei, eles concedem isenção de um ano para você poder faturar até mil euros. 6 é, mil, mil euros por ano? É, até onde eu tava era 6 mil euros por ano. Que era o equivalente a um salário mínimo por mês. A, passou disso, tem que declarar. Não tem essa. O fisco vai atrás. Aqui, você pode vender uma casa de 800 mil, passar pelo seu meio, o governo nunca vai pegar. Por quê? Porque o. Como é que chama lá o órgão do governo que regula aí o. o dinheiro? Eu esqueci, mas vocês lembram aí. Eu, eu esqueci agora. Eu também. É, mas por exemplo, ele, ele não. Imposto de renda? Não, não, não. não tem um. CMS, não? Não, isso é o é um nome dos impostos. Tem é... um, um órgão que foi descentralizado do Ministério, do Ministério da Economia e passado do Ministério da Justiça, que basicamente verifica a sua movimentação financeira. E a do meio não verifica. Uhum. Então, se não passar, uh, se você não recolher o imposto, não declarar, o governo dificilmente vai saber. Usa-se muito isso para lavagem de dinheiro. Lá fora, não existe isso. É, o pessoal não recolhe o DARF. Depois eu vou lembrar o nome do, do, do órgão do tem, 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 até então, um, é tem até um meme que eu acho engraçado que é feito com base naquele do do Easter lá do do, do dos que vende lá ele que é assim me paga o que me deve. Aí ele, então me diga quando eu te devo. Ele, me pague o que me deve. Então me diga quando eu te devo. Isso então, é o governo. Aí ele tacando a cadeira: me paga o que você me deve, senão eu te prendo. E é assim que funciona o investidor brasileiro, é. né? Porque você é. emite a DARF para você quando você quiser, né? Exatamente. Então, aí tem esse problema aqui no Brasil, <laughs> que é um problema de arrecadação, uhum. mas que uhum. beneficia o pequeno empreendedor. Aquele cara que abre o seu comércio, que abre o seu negócio, aquela mulher que abre a sua lojinha ou qualquer outra coisa. Lá fora você não vai ver isso. Talvez nos Estados Unidos, mas na Europa, não. Tem um, um cara que eu sigo ele, que ele tem uma empresa de imigração. Hum. E ele. Eu tava vendo uns vídeos dele, ele falou assim: ele, que você consegue um visto permanente europeu fazendo uma. É um trambique, mas dizendo ele que é regularizado, que é mais ou menos com base nisso que você falou. Hum. Você abre uma empresa e você se contrata, e aí você fica lá morando com... com visto de. de funcionário. Só que assim, eu olhei e falei, cara, só porque ele é um cara sério, eu vou dar uma moralzinha, mas não acho que seria uma coisa muito. Vou explicar exatamente como é que funciona. Eu, como eu falei, eu tinha empresa lá, aberta em Portugal. Uhum. Basicamente, como você tem uma empresa e você recebe um ordenado, você é funcionário da empresa, não? Você não é dono. Você trabalha nela e recolhe seu imposto de renda e os seus ganhos mensais anuais como um funcionário. Você uhum. tem a sua guia de recolhimento da Segurança Social. Lá em Portugal uhum. é o NIS, número de inscrição de Segurança Social que é o nosso. Uhum. A gente não tem exatamente um equivalente aqui, é aquele do PIS. Uhum. PIS que a gente tem aqui. Basicamente é o número da carteira, da carteira de trabalho da gente. Então, não é um Trambique, nada do tipo. É simplesmente você é um trabalhador, se regulariza pelo seu próprio negócio. Porque você vai pagar o imposto. Então, o mínimo que o governo pode fazer é te dar acesso ao seu direito de legalização pelo seu próprio trabalho. Mas aí, tu vai ser o dono da empresa, funcionário da empresa e trabalho. Sou o dono da empresa e sou funcionário da minha empresa no Brasil. Trabalho pra caceta. Mas, aqui, mas, aqui você, mas lá você vai ser o dono e funcionário baseado em, em lei, né? Os dois ao mesmo tempo. Exatamente. Aqui não é possível fazer isso, né? É porque você também recolhe o imposto de renda. Hum... Você tem que recolher. Eu, todo mês aqui, declaro uma retirada o labore Aham. Então, eu como dono, tenho um salário. Aham. Então, de um jeito ou de outro, eu trabalho na empresa. Eu sou um funcionário da empresa. Porque difere pessoa jurídica de pessoa física. Eu pago imposto de renda em duas fontes. Que é a pessoa jurídica, que é o arrebento de imposto de renda todo santo mês. E o imposto de renda da pessoa física que o único que conta para aposentadoria é o da pessoa física, que inclusive descobri há pouco tempo. Eu achava que porque eu declarava, pagava aí 12, 15 mil reais de imposto por mês que eu ia aposentar no teto. Só que eu pago isso pela empresa. Para onde vai? Imagina uma... quando eu olho a minha DARF, tá lá é... a segurança social, né? Eu Esqueci o nome daqui no Brasil da, da segurança social. INSS. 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 Dos 12, 15 mil vai 8 para o INSS. Como é que é a minha empresa? Paguem INSS. Por que? Por que a minha empresa tem que pagar INSS? Se não vai recolher para mim que sou dono, não vai contar para minha aposentadoria, não vai contar para nenhum funcionário, nem ninguém, nenhum sócio. Sabe para onde vai o dinheiro? Para pagar os outros aposentados que tem no Brasil. A minha empresa é obrigada a pagar o INSS do caramba enorme, que é mais de 50%, pra para sustentar os aposentados que tem no Brasil. Agora, agora eu vou falar... trabalhar para eles, hum. para servir eles. Agora eu vou te falar uma coisa que fica até para quem está em casa vendo, tem uma amiga minha que ela trabalha nessa área. E talvez seja até legal você buscar ela. Por exemplo, ela trabalha muito com farmácias, farmácia, restaurante e bares. Por exemplo, o exemplo que ela, que ela até vê aqui com um amigo meu que é de uma farmácia que fechou com ela. Quando o farmacêutico compra um remédio, esse remédio, ele é oriundo de alguma coisa. E essa alguma coisa é oriunda de outra coisa e aí foi gerando um efeito em cascata e quando ele vende o remédio, ele paga esse esse, esse imposto. Elas trabalham na, na restituição do imposto em cascata. Então o cara tem lá 10 anos que ele tem a a farmácia dele. Ela consegue restituir acho que até 5, só aliás. Isso também serve para pessoa jurídica, porque você está pagando o imposto porque você é uma pessoa jurídica, por isso que você é empresa. Só que aí você tem as restituições que eles não te restituem, na verdade, que é a restituição em cascata. Cara, tem, uma, tem uns negócios assim, depois se você quiser, eu te passo o contato dela. Desse amigo meu da farmácia, assim, vamos colocar em número, se eu não me engano, foi mais de 100, 200 mil que ele restituiu de cinco anos. Só de imposto que ele paga de um remédio, que ele vende, que já foi tributado e foi tributado antes e que ele pagou tributo do tributo do tributo. Então tem um negócio assim. E para pessoa jurídica, eu sei que tem a mesma coisa. Tem alguns impostos que você é bitributado e a bitributação ela é incorreta. E eles continuam fazendo e do tipo assim: quem cair, caiu e paga, né? É. No caso deles, não mexe... sei não sei se o INSS entra nessa. É. Por ser pessoa jurídica, não é minha área, não entendo nada de direitos, foi só uma coisa que eu vi. E por falar em pessoa jurídica e falar uma coisa que a gente acha errado, eu sempre busco ela. No, na nossa área, acho que isso não, não vai ser possível, porque como a gente trabalha uhum. com prestação de serviço, uhum. não tem por onde correr. É a única fonte. Eu uhum. presto um serviço de vender uma viagem ou de vender um curso, uma mentoria e pago o imposto, que apesar de ser dividido em várias frentes. Agora está sendo estudado para a reformulação é, do, do Código Tributário Brasileiro. Vai haver o um marco tributário aí, está vindo. E aí vai reduzir para um imposto só. Em Portugal, uhum. no caso, é o IVA. E aí tem três classificações que divide comida, serviços, se não me engano, produto industrializado. Uhum. Vai até 23%. Então, comida, por exemplo, é 7% de imposto, apesar de ser um imposto só. Então, uhum. o Brasil, até para entrar no CDE, vai ter que cumprir algumas exigências. Para melhoras no país, então tá, o Brasil está correndo para isso, para redu fazer redução de impostos e ter uma, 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 uma carga tributária mais simplificada. Aí uhum. sim. Porque no caso, no nosso caso é a pressão de serviço. É. E por falar em melhoria do país, eu acho que a gente está aqui hoje conversando a maneira de sair do país. Exato. Que muita gente vai concordar. Muita gente vai discordar, vai discutir, mas muita gente. E já é um ditado popular que a melhor saída para o Brasil é o aeroporto. aeroporto, exatamente. <laughs> mas tem pessoas que, como eu, é, eu acho que ainda tenho muita coisa para ver no Brasil. É legal conhecer uma coisa fora, é legal você ver algo diferente, é saber fazer um stopover corretamente, saber parar num país ali, conhecer outra cultura, né? Mas é legal a gente também fazer isso dentro do país, levar às vezes o... um pouco da gente nessa ânsia de sair, ou dessa ânsia de melhorar para o nosso próprio país. E é pensando nisso que a gente aqui no podcast tem a nossa caixinha dos desejos. Que Como que ela funciona? É... Tem muita gente que não me conhece, tem muita gente que não te conhece, tem muita gente que sequer vai ouvir a gente conversando aqui. Mas isso não quer dizer que a gente não possa estar tá ajudando outras pessoas, né? E para isso a gente criou a caixinha dos desejos. Eu não poderia pagar pelo seu tempo para estar tá aqui, mas você pode pagar para estar tá aqui com a gente. Uhum. E esse dinheiro, o que que a gente vai fazer com esse dinheiro? Esse dinheiro ele não é para mim, ele não é para o podcast, ele é um dinheiro que futuramente a gente vai doar para alguma instituição. Qual? Não sei. Para em forma de quê? Também não sei. Isso tudo a gente vai decidir no Instagram. No futuro, ou no final do ano, ou se o podcast acaba antes disso, tá certo? É, e não quer dizer que a gente vai doar o dinheiro para instituição. Pode ser brinquedo, pode ser comida, é, pode ser fralda, pode ser o que aquela instituição necessitar. Eu não sei qual é, instituição será escolhida. Então, para isso, para todo convidado, eu sempre peço: eu trago pelo menos uma moeda ou uma doação que, que seja de coração. E para não falar que eu não te dei nada em troca, é, eu sempre dou a todo convidado o direito de fazer um desejo, né? E eu só peço duas coisas com esse desejo. Primeiro, que ele seja um desejo seu, de coração. Segundo, toma cuidado com esse desejo que você faz, porque ele pode se tornar realidade, viu? Então, faça as honras, por favor. <laughs> o desejo a gente pode falar aí? Em voz alta, por favor. Maravilha. Eu não ando com dinheiro uhum. Mas não, eu fui eu... ao banco Uma coisa que eu sou contra Sacar o dinheiro para trazer para casa <laughs> Se eu te falar que eu também a coisa mais difícil Do mundo é eu ir, ir pro banco Ou fazer qualquer coisa, cara Uá, Lá se foi <laughs> cara, Bota a desse... mãozinha e faz teu desejo Pai Não tem mania de te de pai tá? é... Não é apenas através do dinheiro Que a gente consegue ajudar o próximo Mas Igual eu mencionei nos meus stories hoje o dinheiro compra a oportunidade. Por mim, todo esse dinheiro aqui seria reinvestido nessa instituição, no podcast. Uhum. Porque é através do conhecimento que a gente transforma vidas, não necessariamente através da doação. Isso também. É, então eu desejo que o podcast cresça, que tenha sucesso e que impacte um alto número de pessoas. O que a gente fala pode transformar muitas vidas. Pode ver pelos comentários no meu Instagram o que as pessoas falam referente ao que eu ensino. Uhum. Então eu... Doei o valor de 20 mil reais em cursos, treinamentos meus, para 10 pessoas. O sorteio vai rolar amanhã para a galera. E o conhecimento é o que transforma. Nada melhor do que investir em propagação de conhecimento. Beleza. Eu concordo muito com, com o que você falou. E, assim, só porque o que, que acontece? Eu vou te falar até o porquê que eu uso esse dinheiro. É, graças a Deus, assim, Deus me deu oportunidade de estar de, de tá construindo isso aqui, né? É, falta ainda algumas melhorias a se fazer, algumas coisas que, cara, eu trabalho com boca, com dente, com gente, né? Eu não sou o cara da, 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 da informática, o cara que liga o um microfone, desliga o um microfone e faz um vídeo, faz um texto, isso daí não é para mim. Mas até hoje eu acho que todo mundo que passou por aqui deixou um pouquinho e desde o primeiro eu fui juntando esse pouquinho com um pouquinho e hoje a gente já chega aí a ter uma galerinha trabalhando com a gente, né? E assim, enquanto Deus permitir que o meu trabalho, da minha formação, possa suprir isso aqui, eu acho que eu vou fazer isso. E isso daqui, cara, eu já trabalho em orfanato, é, já fui em asilo e eu vou te falar uma coisa: nunca mais na minha vida eu volto, volto em asilo, porque eu acho que aquilo ali é muito forte para mim. Da mesma maneira, tem muita gente que vai no orfanato e fala também que nunca vai voltar, porque eu. Porque acha que é muito forte pra elas, eu já acho muito bacana um orfanato tá ali com as crianças brincando, é, conversando, às vezes assim tentando dar uma luz porque às vezes como você disse quando você acha que você vai num lugar e eu tô falando isso de um orfanato para levar o bem ou para levar um conhecimento você volta de lá com outro pensamento, né? Às vezes elas, eles te ajudam muito mais do que você ajuda a eles Sim. e fica aí é uma dica para você, para quem tá em casa. Tem muitos orfanatos na cidade. É, tem orfanatos que, como são chamados, são os orfanatos estrelas. É, não vá neles, por favor. Tô brincando. Vá neles também. Mas procura o um orfanatozinho, cara. Se você mora num bairro afastado, ele tem um orfanato. Vai lá, procura, leva. Tem um orfanato que a gente já foi, que eles estavam passando a pão e leite. E era tudo que eles tinham para comer durante o dia. Pão e leite. E você vai lá, você leva um quilo de arroz, leva um pouco de feijão, óleo, e as... quando cê, você acha que você tá levando pouco, chega outro da rua, chega outro, chega outro, e cara, você vê criança feliz ali. né? Eu acho isso bacana. Eu gosto de levar isso também, e... por isso que eu fiz a Caixinha dos Desejos. Né? Gostaria de tocar aqui, mas não é para mim. Entrou aqui, não é meu. Tá? Por isso que eu fiz. Maravilha. E eu acho Me muito massa bastante. isso. Se Deus quiser. E vamos esperando enquanto o podcast for pra frente. Essa caixinha vai engordando, nem que seja uma, uma moedinha por semana, que é igual o caso dessa semana, gente. Não tem episódio quinta, desculpa. A gente também é fio de Deus. Vamos trabalhar nos off aqui, né? <laughs> não, para... É, não para nunca né cara do outro feriado a gente pintou uma parede nesse agora a gente vai arrumar a mesa por baixo uhum. que você... você quem já veio aqui você também entende que a gente tem que arrumar a mesa por baixo e nunca para né parece que até eu sei que trabalha com viagens por exemplo você sai só que você não para né cara não, para não O pessoal tem uma ideia que é muito pregada na cabeça delas através do conteúdo não sei quantas horas você passa por dia no Instagram. Eu, que trabalho com isso, passo muitas horas. É, mas o consumo de conteúdo sempre é muito alto. E o conteúdo ele é feito, o próprio algoritmo é feito com o um único objetivo: prender a sua atenção. Então, as pessoas têm uma imagem que vai sendo construída na cabeça delas do que é um nômade digital. Começou a propagar essa ideia de um nômade digital e tal. E basicamente, você pode trabalhar de qualquer lugar do mundo através da sua profissão. Eu já conheci o nome digital que não sabia o que era isso. Então, o cara trabalha para uma firma, uma firma grande com tecnologia, e ele tem que obrigatoriamente, não é nem voluntariamente, viajar para trabalhar. Então, ele tem um trabalho, mora em Portugal, tem um trabalho na Suíça, ele tem que ir. E Tem um trabalho na Bélgica, ele tem que ir. A empresa paga tudo, dá o salário, dá a comida, ele vai. Trabalha onde ele tá. Mas a ideia para a gente, no nome digital, é ser igual a mim. Então, eu. Uso um computador para trabalhar, a empresa é minha, então eu posso trabalhar de onde eu quiser, quanto tempo for necessário, não é quanto tempo exatamente eu quiser, tem a é dono de empresa não escolhe horário para ficar trabalhando, é. ah, principalmente no começo. Não, não, pode continuar, eu tô falando com ele. Ah, tá. É porque eu tô olhando para você, mas eu tô vendo aqui. Ah, tá. É perícias que você ah. ganha com o tempo. Você tá olhando aqui, eu tô vendo para trás da sua mulher ah. aqui. É. Tranquilo. É. Até vi a expressão dela ali também, quando Ô, ela viu louco, alguma coisa. Tá maluco? É, então, a pessoa tem, tem essa noção, eu, que a gente trabalha só o quanto a gente quer, trabalha quatro horas por semana. Tem um livro exatamente com esse, com esse título aí, eu não li, então não posso falar a respeito, uhum. mas essa ideia de trabalhar pouco é, não é mostrada. Não mostra uhum. por trás das câmeras, digamos, digamos assim. Quem vê close não vê corre. Quem vê né? close não vê corre. Então, eu trabalhava em média 15 horas por dia, depois eu. Depois de recomendação médica reduzir para 12, e tava ótimo. Eu tô, eu, tô, eu tô nessa faixa dos 12 a 15. É, aí agora, por recomendação de um mentor, custou caro essa recomendação, custou 100 mil reais. Ele falou: Lucas, você tem que dar uma, dar 10 passos para trás agora. Tá faturando 2 milhões de reais por mês. Ele falou: dá 10 passos para trás. Eu paguei para ele me dizer: dê 10 passos para trás, abra mão de clientes, abra mão de tudo. Tem ideia de que você está faturando e quer faturar mais? Paga uma consultoria! Salve, Rafa! E aí ele que vai te falar, dê 10 passos para trás? Você precisa? Eu falei: Tá, né? Como é que eu vou fazer isso? Tá. Fui forçado a dar os 10 passos para trás. Fui obrigado. Até posso contar como. Mas ter dado esses passos para trás foi o que me fez organizar a contratação de equipe. E agora, eu posso estar aqui no seu podcast com a minha hora valendo 4 mil reais. Se eu deixo... Uma hora que eu, par... que eu parava era uma hora que eu perdia, que eu deixava de ganhar 4 mil. Eu ganhava 4 mil por hora. Dentro do meu horário de expediente. E, então, agora eu tenho pessoas trabalhando no meu lugar, fazendo esse trabalho. A gente limitou os horários de trabalho. Depois de 6 horas da tarde, a empresa fecha as portas no digital e acabou. A gente não olha mais. Então, de fato, agora, eu posso reduzir de 12. Eu não sei quantas horas estou trabalhando, mas não chega nem a 2 horas por dia mais. Porque eu estou mudando, colocando equipe, etc. E... Não precisam de mim para fazer o, um trabalho que qualquer pessoa pode fazer, atendimento ao cliente, etc. Tudo que pode ser delegado eu deleguei. Tudo que eu fazia sozinho antes agora eu faço. Então a, agora a equipe faz. Então agora eu posso viajar, desligar a internet sem ter que usar a internet do avião para poder trabalhar. De fato eu posso fazer os stories, fazer os vídeos e falar ah, eu trabalho x horas. Por quê? Porque agora eu tenho alguém que faz no meu lugar esse trabalho e é remunerada para isso. Uhum. Deleguei os processos, dei os passos para trás de forma forçada. Né? Não, Se fosse depender só de mim, teria sido muito mais difícil, porque a minha cabeça estava tão focada em fazer dinheiro e ganhar, que eu não conseguia abrir mão do que eu ganhava para organizar a casa. Uhum. Então, essa ideia de nomadismo digital é muito bem pintada, mas quando você vai para o negócio digital e você vê que muitas vezes você não tem o dinheiro para começar. Você tem que aprender a fazer tudo, a editar um vídeo, editar uma foto, montar um roteiro, aprender sobre SEO, aprender sobre landing page, vendas, técnicas, etc, etc, etc. E você tem que fazer tudo sozinho. Às vezes, eu conheço uma pessoa aqui desse bairro que tenta fazer isso. Não tem nenhuma direção. E posta lá medos de conteúdo, etc. É, não sabe nem por onde começar. Muito falta de, de pesquisar a respeito. Só que mesmo que ela fosse levar isso a sério, ela teria que fazer tudo sozinha. E a mãe, muito simples, família muito simples, não tem ninguém para ajudar. Amigos? Amigos? Quem vai te ajudar no seu sonho? Que amigo vai te ajudar no seu projeto? A maioria só pega carona, não. né? E se for esperta, não permite nem pegar carona. Se for inteligente, não deixa nem chegar a esse ponto. Tem, tem, tem um negócio que eu, que eu acho engraçado, que assim, rolou bastante, hoje em dia, tá menos. Mas, assim, quando eu comecei isso aqui, todo mundo. É assim, tapinha nas costas, vai lá. Na hora que você lança o primeiro episódio, todo mundo. Opa, bacana. O segundo, opa, bacana. O terceiro, todo Porra, de novo, cara. No quarto, pô, mano. Já não vê. Já não vê. Eu fui com começar a ter pessoas assistindo a gente há pouco tempo. E, assim, eu falo consistente. Né? E, cara, é uma luta. Hoje eu acho bacana, eu passei por uma situação que. eu nunca imaginei que eu fosse passar, que é aquele assim: sair na rua e o cara, no caso foi uma menina, virar e falar assim: Ô, oh, achei massa você ter conversado com a. Vou até citar o um nome aqui, fica um abraço pra você, Trícia. Que, que falou assim: pô, achei massa a sua conversa com a Trícia, cara. Nunca imaginava que ela fosse alguma coisa além de vereadora. Eu virei e falei: pô, eu também não. <laughs> Quem imagina uma coisa de política? É, eu é. que achei que só é político, a gente só acha que é político, realmente. E, e eu falei, pô, bacana, nunca tinha passado por isso, né? E depois disso, eu passei por outra situação também que eu nunca imaginava. Que foi da mesma forma, você foi o cara que conversou com tal pessoa. Eu falei: você não deveria ter chamado essa pessoa nunca. Essa pessoa fez isso, fez aquilo, fez aquilo. aquilo outro, eu falei, pô, cara, beleza. Vai lá, comenta lá. Aí fui lá e apaguei. Tô brincando, ela nem comentou, não. Hum. Mas falou comigo, eu fiquei assim, caramba, velho, o cara... Um ódio por uma pessoa que foi convidada, não vou falar se é homem ou mulher, mas tipo... Pra quê? E, e, e começou a ter um, um trenzinho assim, tipo, às vezes tá no... Hoje, eu falo hoje, tá num grupo de amigos, e a pessoa virar e falar assim, ô, oh, que, que a pessoa que você chamou lá, isso, achei massa. E, e começa a indicar a gente, por exemplo, você, eu não te conhecia. Você foi indicação de uma vendedora de uma loja. Pra você ter ideia, que buscou a gente e falou assim: Esse cara veio aqui, comprou uns negócios aqui. Esse cara foi de 0 a 100 muito rápido. Quero saber o que esse cara fez na vida. Hum. Você tem ideia? Uma pessoa que nem. Você me fala quem é. Depois eu te falo. Mas é assim, uma pessoa que eu acho que você nem imagina. Você... Inclusive, eu fui falar com essa menina hoje. E ela falou assim: Nunca mais voltou aqui. <laughs> eu falei: Beleza. Um abraço, Fernando. Obrigado. É... e assim cara tá... eu, eu tô achando massa o que eu uhum. falo pegar carona é o seguinte começou isso aqui nós éramos três um dos nossos meus amigos infelizmente faleceu o outro ele teve que é, tomar outro caminho ficou eu ju um abraço ju é... e a gente tá tocando cara então assim hoje eu acho que a gente já não somos mais dois na equipe nós somos três tem o um bruno também um abraço bruno e, e cara, é tipo assim, hoje eu acho que o projeto ele anda mais por si só. Inclusive, falar nesse negócio de é, indicar pessoas para vir, é, para você que tá em casa, tá vendo? É, anota a minutagem aí, Ju, isso aqui vai virar um corte. Então, voltando. Para você que tá em casa, para você que está em casa vendo agora e quer saber, quer indicar alguém para vir, a partir do dia 1 de maio. Nós vamos colocar um, um post lá no feed, assim, onde você vai marcar a pessoa que você quer ver aqui. E o último episódio do mês vai ser com a pessoa mais marcada. Então, cara, marca o cara que você quer ver. Quer vir? Bota o povo pra marcar você. Se eu não me engano, o último vai ser uma terça-feira, dia 31 de maio. Salvo engano, porque a gente tava fechando a última agenda, de, última semana de maio agora, cara. Hum, legal. Então, assim. É, vamos abrir para uma pessoa que eu nem, nem eu sei quem que vai ser. Uhum. Então, vamos abrir... Só e... na fé. Só na fé. Vamos ver o que que vira, né? Eu acho bacana, cara, ver, ver crescendo, sabe? Dinheiro, infelizmente, meu caso é diferente do seu, eu não ganho dinheiro nenhum pra estar tá aqui, gasto pra caralho. Não ganha hoje. É, por enquanto é só a Enel que tá ganhando, né? <laughs> Ela tá muito feliz. E o YouTube que ganha em cima dos patrocinados é, deles aí. É. Mesmo que o canal não seja monetizado. Exatamente. Não sei nem se é. Não, ainda não. A gente falta seguidor. A gente não, já bateu... É, é, A gente já bateu horas, já bateu é, quantidade de, de views. Inclusive, agradecer a todo mundo que ajudou a gente a bater 2 mil views esse último mês, tá certo? Obrigado a todos vocês. Isso aí eu acho que foi um terço do que a gente teve em toda a existência foi nesse último mês. Todo mundo que ajudou a gente a bater cento e... 80, 200 horas, 180 foi 200 horas esse mês, que ainda é dia. Hoje é que dia mesmo? 19. É 19. É, é. Nos últimos 28 dias, na verdade. Desculpa. Obrigado a vocês, gente. Continua aí, tamo junto. Agora que eu vi que chegou o link aqui, tem um assunto que eu quero tocar. Que você mencionou agora, vou convidar minha galera para vir. Manda bala. Cara, ele está esperando para poder participar. Ah. Então... Faz um stream. ao vivo aqui, demorei pra entregar o link. Clica no botão, vem pra conversa. Inclusive tem um negócio ali que eu acho que sua esposa até gostou de ver. Ali, não sei o que, que é. Pediram um minuto, eu deixei um minuto. O que, que, que é isso aí que rolou? É o seguinte: foi uma pergunta. Seguinte, para uma, a Roberta Pereira do Cabernet. Oxente. Ah, você gente te falar o restante da hora do Porto Carlos? Ela dá algumas ah, tá assim, informações sobre também. Como você sobre como construir a pessoa. Da legalização pela sua própria Não, calma, calma, você tá muito nervosa. Vamos, vamos passar um microfone para você. Gente, ela não vai entrar nas câmeras, porque se a gente tirar essas câmeras do lugar aqui, vai dar uma treta. Hum. Mas vocês vão ouvir uma voz do além, que só tá além das câmeras. Tá bom? Um instante. Ih, calma aí. Segure como o microfone. Segure como um microfone. Ele pesadinho. Ah, tá. Pode falar. Pode falar. A Roberta comentou: Oi, Roberta, tudo bem? Ela é uma seguidora do Lucas que acompanhou bem do comecinho toda a história, toda a trajetória do vídeo, do canal. E abriu um restaurante, ela está empreendendo em Portugal e convidou a gente para ir lá conhecer e tudo foi muito legal e ela deu algumas informações sobre como funciona a questão de legalização pela sua própria empresa ela explicou para gente algo que a gente sabia só não lembrava que toda empresa tem que ter um sócio gerente responsável hum. e outro sócio que você pode contratar e se legalizar através dele é. então o Lucas era portador do visto então ele já ganhava a residência a automática dele, digamos assim. E eu ia entrar como funcionária para pegar a minha residência, porque eu não poderia pegar através do visto dele. Só se fosse no processo de casamento ah, mesmo. É, No caso dela, ela podia pegar porque é casada. É, a e gente no é casado. No caso não não fosse casada no papel, aí dava problema. Isso. Tá certo. Muita gente é casada a jeito brasileiro, né? Mora junto. Obrigado. O áudio <laughs> saiu, beleza aí. No meu tá beleza, porque eu acabei de mexer no Agora meu, mundo minha mundo galera começa com vai começar isso. a entrar aí agora que eu vi que tem uma hora já. Que... É, um pouquinho voa, pai. Não tem, tem limite de tempo, não, né? Pra mim não é nem começou o podcast. Hoje até meia-noite. Ah, se passar de meia-noite, já não é mais hoje o limite. Ah, então tá suave. É porque <laughs> pra mim, não é nem começou o uhum. podcast ainda. Não, tá tranquilo. Não, não entra, nem entramos em assunto nenhum. <laughs> tem um negócio que eu só, queria... só antes de você entrar no assunto, eu quero começar a tocar aqui num assunto, na verdade dois assuntos aqui que fazem parte da cultura do podcast. Para quem é de Anápolis, para quem mora aqui presencialmente, não dá para ser virtualmente. Se estar ali no Parque Piranga, não deixa de chegar lá na barbearia Brotherhood para cortar o cabelo, dar aquele trato no visual, fazer uma limpeza de pele, cone chinês no ouvido, sabe o que quer? É? Não sabe? Vai lá, uhum. entendeu? Faz até uma tatuagem. Tá afim ainda de pegar ali um ovinho de Páscoa atrasado, não tá achando em lugar nenhum, só tá achando quebrado. Ainda quer comprar uma coisa bacana, doçuras do Rafa, entra em contato. Tá afim de fazer aquele personalizado, caixinha, caneca, boné, camiseta, sua vida. Procura lá, Lacraft Artesanatos, tá certo? Tá se achando um pouquinho acima do peso, quer dar uma secada, quer dar uma melhorada, é VS Early, passa lá. Dá, eles vão te fazer todo o esquemazinho pra você tomar um shake bacana e sair de lá saudável. Tá precisando de mais visualização, um, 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 um trato no visual do seu Instagram, do seu YouTube? Contrato pessoal da Zeteli, tá? Entrou em contato na Zeteli, arroba Zeteli, oficial, se eu não me engano. É, procurou aí, achou eles aí. É, fala com eles lá que eles vão cuidar de vocês. Inclusive... Se vocês verem mudanças no podcast, assim como já mudou algumas coisas no podcast, quem está gerenciando a gente é a Zetelli. Então, valeu, Bruno. A partir de hoje vai mudar muita coisa no podcast. Até falei com o Lucas. É, Para quem não sabia, fique sabendo. Até o dia de hoje, quem editava vídeo, quem fazia as coisas, quem dava os corres era eu. Então, cansei de dormir uma hora da manhã, duas horas da manhã, três horas da manhã. E fazer tudo sozinho e com qualidade talvez um pouco duvidosa, porque eu, eu sei fazer dente, tá? Eu não sei fazer vídeo. Depois você me fala quanto é que botar uma a lente. Ah, a gente resolve isso aí também, hein, pai. <laughs> é, o clareamento é. aqui, mas né, negocia aí. A gente resolve isso aí também. Então, hoje quem cuida é a Zetelli, já trocou texto, já trocou tudo, e a partir de semana que vem vocês vão sentir diferença no trabalho dos caras, hein? Só tem uma coisa para falar. Tem muita coisa bacana para vir. Tem muito convidado bacana, tá? E, como eu disse, último final de semana de maio é alguém que você que tá em casa vai escolher. Não sou eu, não é o pessoal da Zetel, é quem for mais marcado. Quem for mais marcado foi sua mãe, traz ela aí, cara. Vamos trocar ideia com ela sobre o que nem eu sei, tá certo? Outra coisa que eu quero deixar claro é. A gente agora tá vendendo o nosso espaço aqui pra gente divulgar. Achou massa falar dos outros? A gente também pode falar de você, tá certo? Você que tá vendo, quer deixar tua marca? Entra em contato com a gente no arroba Reconhecendo Pessoas, manda pra gente lá um privado que a gente vai te responder e quem sabe a gente fecha aí uma parceria, tá certo? E por enquanto é isso, cara. <laughs> Voltando aqui lá, assunto de pegar carona. Falando de quem tá começando, eu gosto de mencionar muito esse assunto. Talvez meu pessoal deva estar entrando aí agora aí na, na live. Eu, eu fiz um desafio no meu Instagram essa semana. Eu peguei todas as fotos que tinha no perfil e troquei mais de 50% delas. Eu troquei a legenda. 50 de 50% dessas fotos, as legendas eram intencionais. Em todas elas, contém uma pergunta. E o desafio era ler e responder. E. No meio dessas perguntas, sendo intencional, eu contei de baixo pra cima, como são das primeiras fotos do meu Instagram até a última. Com certeza, a primeira foto do seu Instagram não é a sua melhor foto. Não foi tirada com o melhor iPhone ou a melhor câmera. Na verdade, eu apaguei todas as fotos, assim, arquivei. E... Ah, não foi, cara. Minha primeira foto do Instagram não tá disponível. Pois é, mas. Quando você começou no Instagram? Você tem a conta há quantos anos? Anos. Desde o Foursquare. Pois é, bem <laughs> antigo. Então, eu tenho conta lá desde, sei lá, 2014. Então, se você pegar o seu perfil, rolar ele pra baixo e olhar da primeira foto, não vai ser a sua primeira foto. A atual, sim. Vai ser a. Você tá buscando melhorar. Uhum. A qualidade da câmera hoje evoluiu. E eu peguei as nossas primeiras fotos, mantive elas no perfil e tal. E eu peguei e falei, cara, é uma ótima oportunidade. Primeira foto, Aí. De lembrar. É, é uma ótima oportunidade pra eu contar a história dessa foto. Porque a gente normalmente no Instagram a gente posta uma legenda. Top, né? aquela coisa e tal. F frase de inspiração, busca lá no Google frases para foto no Instagram. Muita gente fazia. Uhum. E eu peguei e falei, cara, vou editar essa legenda com a realidade de hoje. E aí eu peguei as primeiras fotos e fui contando a história do cenário da foto. E no final eu deixei uma pergunta. O que que aconteceu? Como cada foto foi tirada em um lugar e em uma e cada uma em uma data, porque eu não posto muita foto. Fez com que as pessoas vissem eu contando a minha história, de quando eu comecei até agora. Muita gente hoje só vê o Lucas que faturou milhões, que tá rico, que viajou X países, que vai para os Estados Unidos ou que faz o que é outra coisa. Mas ninguém lembra lá do Lucas que vendia bombom. Não acham que ele tem um passado? E eu tenho um passado. E uma forma ótima de contar essa história foi aproveitar as fotos mais feinhas lá que eu tinha, As fotos mais simples lá do começo. E foi muito falado, eu tive muitas respostas. Foram mais... só de comentários, tem mais de 4 mil comentários já somando tudo, que é um desafio. Mas só de mensagem no direct foi mais de 400. E uma... uma parcela foi de pessoas agradecendo, porque se sentiram inspiradas pelo meu começo. Falando nisso, quem tiver aí, tiver participado do desafio, né, e puder comentar, deixar alguma coisa aqui, um comentário, sobre. Se você participou, se você pelo menos leu as fotos do meu Instagram e se isso te inspirou, comenta aí, fala que o pessoal vai ler aqui pra gente. E por que, que eu quis trazer esse conhecimento, eu quis trazer esse assunto para cá agora? Primeiro, o nome do podcast é Reconhecendo Pessoas. E um detalhe extremamente importante: todo mundo aqui tá no começo. Tirando eu, que também falo que é só o começo, né, e todo mundo veio como alguém que teve sucesso. Aqui o podcast ainda é pequeno. Ainda tem número X de seguidores, X de visualizações. Inclusive, segue a gente no Instagram ah, e no YouTube, Instagram, gente. Exatamente. É, ué, Manda pau no é. YouTube aí. Vamos chegar nos é. mil aí. Ajuda na nós a ganhar 2 dólares. E cara, vai ser um negócio tópico <laughs> que eu vou mencionar aqui. Uh -huh. Como o assunto da semana tem sido, Lucas, você tá me inspirando, porque, pô, de certa forma, eu tenho um começo igual ao seu, eu também tô aqui em Portugal, também sou imigrante. Eu trabalho só com imigrante, só com gente legal. Eu ajudo as pessoas a irem embora e começar a vida lá, com pouco. Entendi? Eu, quando fui, levei 2 mil euros. Se você lê os comentários na minha foto, sai ver gente que indo com 200, 300 euros. Não dá nem 1.500 reais. O cara não tem condição de alugar um quarto. E tá indo e tem sucesso. Dá um jeito, dá os pulos dele. Então. Mas se... o cara também tem que ter um, uma ideia. Eu não pra recomendo fazer nunca treinos, fazer isso. Né? Não, não recomendo nunca. Não, eu tô falando assim, você... mesmo um cara igual você, que vai com 2 mil euros. Se o cara for na inocência lá, não, o cara. Se, se fode. O cara, se, ferra, se arrebenta. Né? Então, como a gente está no começo, aqui estamos no podcast que está no começo, estávamos falando de gente pegando carona. O que vai mudar o jogo desse podcast vai ser a partir do momento que uma pessoa que vem aqui arrebentar. Não é só isso. Mas é uma mistura de branding, trabalho que vocês vão fazer contínuo aqui com toda a marca, associada a uma pessoa de peso. Ah, eu não sou uma pessoa de peso famosa. Tem 40 mil seguidores que não é nada. Mas vamos pegar aqui, a partir de mim, eu, pô, tem. Eu, eu mencionei no contato com quem. Mencionei no meu stories com quem eu tenho contato. Cara, eu tô numa Mastermind do Find. Custa 60 mil só a entrada. Fui do principal do Ryan. Essa galera é conhecida no Brasil inteiro. primeiro lançamento do Find foi 24 milhões. Tô no mesmo grupo dele. Entende? a ah, fatura milhões, X milhões por mês. E fez isso no lançamento. Cara, eu faço isso recorrente. Eu tô numa Mastermind dele. Só quem tá lá, e gente que fatura dezena de milhão para cima, é um requisito mínimo para entrar um faturamento desse anual. Então. De repente, através de mim, vai ter uma pessoa que vai vir aqui semana, na próxima semana, pediu para me encontrar, que fatura nessa casa de dígitos. E ele pode querer vir aqui, falar, cara, eu quero ir lá no podcast. O Lucão foi lá, vou também. E aí de repente bomba. E aí, aquele que recusou um convite seu para vir enquanto tá pequeno, vai se aproveitar a hora que você tiver grande, que é o mesmo que aconteceu com o Flow. É, podcast a tem que falar do Flow. Pegou carona Aconteceu a merda com o Monark e agora, pô, ah, vou tirar meu nome daí, vamos pedir para excluir o episódio, não sei o quê. Uhum. entende? Pegou carona, subiu, estourou, vendeu a alma para ganhar dinheiro com as ações que teve e agora pulou fora. Então, é, como é reconhecendo pessoas, tá no começo, tá nessa fase, e a gente mencionou sobre pegar carona, cara, hoje. Quanta gente não tenta me marcar nos stories, eu não reposto, por isso que ninguém fica sabendo. Tenta me marcar para pegar a visualização. Porque meu público é engajado. Quando eu reposto alguém a pessoa ganha seguidor, se eu falar bem, cara, compra qualquer produto. Qualquer coisa que eu indicar, vende. Por isso que eu não indico ninguém. Ou indico alguém próximo que eu sei que vai ajudar a pessoa a crescer. Todo mundo que eu indico pra fazer um serviço. Um social media, um gestor de tráfego, cara, eles fecham contratos absurdamente fora da realidade, às vezes, do nível de trabalho deles. Porque eu falei, eu falei, mano, quando você tá cobrando pra fazer um social media por mês. Ah, mano, eu cobro 300. Eu falei, eu vou te mandar um cliente, você pode cobrar mil. Ele vai pagar. Pá, a pessoa fecha o contrato de mil. Se a pessoa for boa, ela fecha até demais. Então eu sei o poder que minha palavra tem. Imagina quando vier alguém de peso, aí quem tava lá atrás não quis vir, ela vai querer pegar carona agora. Só que você quer a ideia massa também. É, eu acho que o, é sempre uma via de duas mãos. Eu tô aqui para conhecer histórias, conhecer pessoas. O que eu quero aqui, cara, por isso que eu te falo questão do financeiro, é. Eu tenho uma vida que eu acho confortável, usando como o Bruno diz, né? É, eu tenho uma vida que eu julgo confortável. Eu tenho um anseio na minha vida e talvez você vai entender o tamanho desse sonho. É uma viagem que eu queria fazer na minha vida. Eu queria ir pro Nepal. Você que sabe de viagem, você sabe que não é a viagem mais barata do mundo, né? Se você for fazer o que eu tô achando que você quer fazer, vai te custar no mínimo 500 mil reais. É, é por aí. Na verdade, é em dólar, né? É 110 mil dólares. É. É esse, esse é o meu sonho. Vai, quer escalar o Everest mesmo? Cara, né? na verdade, eu sei que eu não, eu não dou conta. Vamos... De escalar ou de pagar? De pagar, eu tenho essa, esse sonho. Mas eu queria chegar no acampamento 2. Ou ne nem fazer o Letus. Letus é que você sobe o lá, você pega a esquerda do Everest, o Letus você vai reto. Então, nem que seja lá. Meu sonho é esse. Eu só te faço uma pergunta. Ah. Por que, que você não sonha grande em chegar no topo? Ah... Porque é chegar no 2. Não, cara, você sabe por quê? Tá muito a ver com a sua profissão e não em ser empreendedor. Tá ligado. Não, eu sei, mas é porque você tem... tem sempre aquele negócio assim. Igual você vai pra academia, você fala assim, cara, você começou a fazer ali um lag. Você fala, cara, eu tenho que fazer 12. Parece que tá longe. Então, meu, minha cabeça é sempre assim, vou fazer 6. Aí eu cheguei no 5, eu falo, não, dá pra ir no 8. Você chegou no 7, você fala, dá pra ir no 10. Mas eu te falo, você quer chegar no 2, você não vai conseguir chegar no 1. Se você chegar no 2, o mínimo que você tem que apontar é pro topo. Mas, cara. Porque você vai treinar uhum. pra chegar no topo. E é mais fácil chegar no topo. Só dois. Tem, tem, tem algumas coisas que eu gosto muito de trilha. Né? Eu acho que dá pra perceber. <laughs> né? É o sonho do cara. O cara quer ir pra Portugal, ele quer ir pra Alemanha, não, ele, quer ir, ele quer ir pro Nepal. <laughs> né? Passar 20 dias andando a pé e mais 30 dias pra andar 30 quilômetros. Ah, é. né? menos 50 abaixo de zero. É por aí. <laughs> Vendo trilhas de corpos de mortos. Isso é depois do acampamento 2. É depois do 2? É. Isso daí é o Vale Arco-Íris. Hum. Tem, coi... tem um lugar no Brasil também que eu não sei se eu estou preparado para ver. Tem uma praia que chama Praia do Cassino. Não sei se você já não, viu. Por não, não. É a maior praia do mundo. Ela fica no Rio Grande do Sul. Ela tem 236 quilômetros de extensão. É uma trilha também, a travessia da Praia do Cassino. Eles falam que ela leva em média 10 dias para você fazer a pé. E eu quero fazer a pé mesmo. Difícil é você achar alguém que também esteja disposto. Ela é uma das poucas trilhas que você tem no Brasil que você tem um risco real de morte. No Nepal, é, provavelmente você vai. De tentar chegar no topo, você tem uma chance muito grande de morrer. Você passou do 3, sua chance de morrer é, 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 é por passo, né? Mas até o 2 você com certeza termina vivo. Se você passou do 1. A morte no, no, no Everest ela só ocorre da, da base pro 1 e do 4 pro topo. Entre o 2, entre o 1 um e o 3, provavelmente você não morre. Ocorre, ocorre. Mas se você morrer do 3 para cima, você para entre o 2 e o 3 ali. Então, essa praia do cassino, por que, que eu digo que eu acho que também não tô preparado? Ela tem essa extensão gigante e nela tem um vale de morte, que é onde os animais que vêm do, do mais do sul, baleias, focas, eles param lá pra morrer. E que você. E é tipo uns 60 quilômetros de animal morto. E são três dias andando no meio do... do sombra do Vale da Morte. Eu acho que eu não tô preparado pra ver isso, cara. De você chegar, tipo, passou do 2 ali, olhar, ver, tipo, mortos. Fazer parte da tua rotina por um dia andar no meio de gente morta. Ou de você andar três dias e ver um monte de animal que tá ali agonizando. Se você empurrar pro mar, ele volta e quer morrer, eu acho pesado. Então, por que o sonho de ir pra, pra lá? Se não é pra. Cara, porque eu acho muito massa. Entendeu? É tipo, é só um sonho mesmo. Então eu sempre tento dar um passo por ano para me deixar mais perto. Mas é um sonho sem fundamento? Ou ele nasceu em algum lugar? Ah, digamos que ele nasceu de algum lugar, mas eu não quero falar exatamente é. do porquê. Mas é um sonho que. Pra mim, ele tem um, um fundo quase religioso. Uhum. Mas não é religioso. Ele surgiu num momento da minha vida e eu falei, cara, vou botar isso de objetivo. Tô com 32, eu tenho até os 45. Né, para completar, que senão depois dos 45, sua chance de morrer chegando no 2 já é muito grande. É, uma, Porra, 110 mil dólares. Se alguém quiser me ajudar, eu levo teu nome, eu levo tua bandeira. Não garanto o 4, não, mas o 2, o 3, talvez o 3, né, bota lá. É, cara, é bacana. Eu fiquei triste só o dia que eu vi o preço da passagem de avião para ir. Né, que é 11 mil reais, na época que eu vi, não sei quanto tá hoje. A entrada do parque, além do, do acampamento base, é 10 mil dólares, né? E você paga pra você e paga pro guia. Paga pro guia. Então é 20 mil dólares. E tem um negócio que eles não falam também, mas que é caro pra quem quiser. Ó, oh, aula sobre Everest. Quando você sai do 4 e vai pro Summit, né, que é subir pro topo, você paga a gorjeta do cara que te leva. A gorjeta dele é no mínimo 20 mil dólares. Um caso de Summit, né, Summit Case. Então, assim, cara, é a viagem. Você pagou 110 mil. Você chegou no topo? Parabéns, você tá devendo 130. <laughs> e os oxigênio que assim você vai usar sabe você precisa dois mil dólares para você dormir dois mil dólares para você andar quatro mil dólares para você andar são dois galões mais um para você descer seis mil é a graninha que é, aí você tá pensando em dinheiro não no sonho cara eu tenho hum. um sonho só porque como que você se prepara pro seu sonho prepara o seu corpo então, é aquele negócio assim, é se eu for da sua vontade, pai, teu filho tá preparado, embora Mas se for da sua vontade? Aí eu tô tentando dar um passo por vez. No momento não, porque um escorpiãozinho me pegou esse final de semana, Meu eu tô Deus com a perna mais inchada que a outra. Tá Nossa. maravilha, tá delícia. Talvez seja um sinal. Nossa, <laughs> você tá doido. Eu, tô... eu, tô... eu tenho umas canelinhas finas, uma tá dessa a grossura, a outra tá dessa. Não sei se você reparou, mas tá não, maravilha. Não, é, não... Depois você olha pra você ver, tá... Eu tô com a canelinha de quem pesa 60 quilos. E outra canelinha de quem pesa, sei lá, uns 130. Deus me livre. <laughs> Mas esse é um sonho, cara. Então, assim... É um sonho que custa um, uma moeda. É um sonho que custa uma vida. Porque a parte que eu quero chegar é uma das... É 50% de chance de você ir. 50% de chance de você voltar. Então, a chance de dar certo é 25%. <laughs> Mas, cara... Você tem um sonho que vale a sua vida? Material, não. Um sonho que vale a sua vida. Eu tenho. Eu não tenho sonho nenhum. Depois que você é capaz financeiramente de comprar o que você uhum. quiser, perde a, a ilusão material do que você acha que é um sonho. E pro Everest não é só dinheiro. Um objetivo. Então, o seu sonho uhum. não é. Não... Eu faço terapia há três anos. Eu uhum. aprendi um pouquinho. Então, nunca o sonho é fazer o que você vai fazer é o uhum. que que você vai gerar de resultado com o que você fez. Então você não vai pro Everest e vai ficar calado sem contar para ninguém. O mínimo uhum. que você vai fazer é postar uma foto no Instagram para buscar ser reconhecido. Lá. Exato, que seja só estando que, lá. Só que você sabe o que é o legal da trilha? E É uma coisa que você nunca fez trilha, por isso que você não entende. Quem chega no topo do Everest não quer chegar no topo do Everest. Ele quer a experiência de estar no Everest. Isso serve para tudo. O cara, por exemplo, tem uma, cara, tem uma trilha que eu recomendo para todo mundo. É uma trilha que eu já fiz, que é Petrópolis-Tresópolis, no Rio. É uma trilha super simples. É uma trilha barata. É uma trilha que se o cara ganha dois mil reais por mês, ele consegue pagar. Entendeu? Até recomendo um guia, Rodrigo Valero, Valero Expedições. Busca aí no Instagram que vocês acham. Cara, o cara é fera. Cara, cadeirante. Faz essa trilha. Que ele eu já vi ele levando cadeirante para fazer a trilha. Ela é 30 km, você faz em 3, 4 dias. 8 horas de caminhada por dia, 6 horas é uma coisinha leve é tipo 6 km por dia. O dia que você fala eu quero ir de Petrópolis pra Teresópolis, a maior decepção da sua vida, pelo menos foi para mim é a hora que você chega. Porque na hora que você tá lá, parece que é tudo mágico. Na hora que você chega no seu objetivo, você fala: Porra, acabou. Aí você fica assim, eu quero voltar. Quero subir o elevador, tem uma parte lá que chama elevador. Maior desse, tá? Tem uma parte assim que eu vou adiantar para quem nunca fez. Tem um lugar lá que chama Paraíso das Bromélias. É o pior lugar da trilha. Dá vontade de você voltar pra lá, mas você não quer terminar. O objetivo nunca é chegar no topo, é o caminho. Eu vejo diferente. Hum. Eu vejo quando a pessoa pensa assim, é porque ela não tem senso de conquista. Eu não tinha. Por isso você pergunta para mim, como é que é ganhar um milhão de reais? Cara, eu nem vi quando eu ganhei um milhão de reais. Quando eu vi, eu já tinha passado. E aí, mas por quê? Imagina, pra quem vendia bombom, se quiser soltar uma foto depois, tá lá no meu Instagram, aqui em Anápolis. E, ah, eu não tinha um sonho financeiro. Eu sabia que eu ia ganhar. A partir do momento que eu vi, quanto eu tava ganhando por mês. Eu fiz as contas e em quatro anos eu ia ter um milhão. Chegou bem antes. Só que eu não tive senso de conquista. Por quê? porque eu não aprendi a valorizar cada momento então a pessoa só vai ver que ela valorizou o momento da trilha depois que chega só que se ela passar a valorizar cada momento quando chega no objetivo ela passa a se sentir realizada porque alcançou alguma coisa então muita gente perguntar ah, dinheiro traz felicidade é a pergunta que todo mundo faz para quem tem dinheiro ou para quem ganhou ele fala gente é difícil responder esse tipo de pergunta para quem não entende o processo inteiro. Porque é tudo muito ilusório. Tudo dentro do que a gente acha. Mas depois que você passa a viver, e passa a aprender outra coisa. Então, a, a parte do senso de, de recompensa, de valorização, é algo que eu vim aprendendo. Então, quando eu ganhei o primeiro milhão, eu nem tinha visto. Eu já tinha gastado. Aí eu falei, agora eu tenho que juntar. para falar que tem, né? Pra mostrar lá na conta o dinheiro. Então, vamos lá, vamos juntar. Então, são, foram duas fases diferentes. Eu não aprendi a valorizar... As pequenas coisas e o trajeto de quando chegar lá, aí depois foi outra experiência. Muito tempo de terapia. Lucas, você tem que aprender, você não dá valor nisso aqui por causa disso aqui, até achar a raiz do problema. Então, vejo como duas coisas. Por isso que meu pensamento seu é um pouquinho diferente do objetivo inteiro. Mas isso é porque eu aprendi isso agora. Eu viajei um monte de país. Se perguntar qual que eu gostei, porra, muita gente sonha aí. Ah, vou pra Paris. Cara, tem mil razões para te falar mal de um monte de país que eu fui. Porque eu não soube aproveitar cada um. Agora, se eu voltasse neles, eu faria todos os países de novo, menos o, menos o Paraguai. <risos> <risos> eu, eu falo... e faria com, com vontade de aproveitar uhum. o lugar, não poder, não chegar e falar, cara, não vá para Paris porque é sujo, porque tem rato. Não é assim, entendeu? Não valorizei a Torre Eiffel, vi lá, e... não, não valorizei. Valorizei mais o Burj Khalifa quando eu vi em cima do avião em Dubai, do que a Torre Eiffel. Mas é o sonho de muita gente para Paris. Mas é porque eu não sabia naquele momento, valorizar aquilo lá. Então eu saí achando que era uma merda pura. Mas, mas é isso daí que eu acho, concordo com você e eu vejo uma frase que eu vejo muita gente falando que é assim, eu é, pega um objetivo grande, divida ele em pequenos objetivos e comemore cada pequena conquista. Né? Isso daí quando a gente, usando mesmo exemplo que eu tô dando, você pega uma trilha, sua trilha vai levar sei lá, Vamos pegar o exemplo do Everest. Leva 10 dias para você chegar lá andando. Ou duas horas de helicóptero. Eu preferi andando. Eu, preferi, vo... de Eu preferi de helicóptero. An... Eu preferi andando, sabe por quê? Hum. Cada pequena experiência, cada pequeno passo. Você cair e torcer um pé. Andar três dias com o pé torcido. A graça tá é nisso. Depende pra quem. Pra mim a graça tá em ganhar o dinheiro e conseguir pagar o helicóptero. Uhum. Só, só que aí é que tá, cara. É, a experiência, a vivência, a calma no fazer o processo é que é legal. Já andou de bicicleta? Já. Já fez uma trilha de 100km? Não, fiz de menos. É. Eu acho a graça da trilha é o que tem na trilha, não a chegada. E, e eu, eu falo para você que eu acho que a maioria das é, pessoas... A trilha faz... é pra isso. Exato. É a mesma coisa. Não é, que... é uma corrida que o que vale é a chegada. É. Quando você vai para uma corrida, por exemplo, ah, quero que o podcast bomba, vou, vou, vamos trazer isso para algo mais palpável. Cara, seria interessante, entendeu? Eu acho que seria legal ganhar um dinheiro aqui para pagar isso aqui, pelo menos. Ah, eu quero ficar, ganhar um milhão por mês no podcast? Porra, se eu ganhar, eu realizo meu sonho? Bacana. Só que eu acho muito mais massa sentar aqui e trocar uma ideia. Trazendo para aquilo que a gente tava falando, talvez seja um pensamento simples, né? Não, alguém... não é um pensamento simples. Trazendo aquilo que você tava falando de pegar carona. Lembra que eu te falei agora mesmo que a gente tava fechando o final de maio? Uhum. Se o cara quiser pegar carona hoje, é na festa junina. Mas ele pega. Ele pega, pega, mas, cara, você vai tomar um chá de cadeira. E você sabe que a fama eu acho que ela é muito vil. Você tá famoso hoje, depois da manhã. É, não tem passageiro. mais ninguém. É, você não é, não é mais ninguém. Senta um cara aqui e me defende alguma coisa que eu não vou discutir com o convidado. E é uma coisa, ele vai falar uma merda que todo mundo discorda. Aí vai o pessoal falar, Ah, o Paulo tá cancelado. O cara pega, tentou pegar a carona e chegou depois disso aí. Entendeu? É um risco. Entendeu? Eu não vou discutir com ninguém aqui. Cada um, eu te dou a chance de mostrar quem você é. Né? Te dou meu ponto de vista. Mas discussão jamais. Se você chegar aqui e apoiar um candidato, se você apoiar outro candidato. Mas você não discute sobre nada? Com medo de ser cancelado? Não com medo de ser cancelado. Não sou eu que sou o foco. A mas gente... o podcast é que tá em evidência. A gente tem a mensagem e um o mensageiro. E ambos vão pro buraco se alguma coisa der errado. E o projeto que trabalhou pra conquistar foi você, não foi o convidado que veio. Você falar uma merda te derruba, então. Você tem medo de ser cancelado? Olha o flow, o que, que tá acontecendo. Cara, medo não. Vai mas... pro buraco, Sabe... todo mundo já viu que vai afundar. É, minha vida não é isso aqui. Isso daqui eu acho legal de fazer de hobby, entendeu? Talvez eu ainda seja um pensamento igual eu tô te falando, pequeno de quem tá começando. Eu vejo por outro lado, você tem uma profissão. Eu poderia discutir o mesmo assunto com você sobre a sua profissão, que é o que te dá o ganha-pão. Hoje eu já penso diferente. Eu já tenho um pensamento diferente em relação a ela. Exato. Então, para muita gente, um podcast é o ganho, o ganho é pão uhum. Não quer dizer que eu não vou investir aqui. Da mesma forma que em todas as dificuldades daqui não dá dinheiro, eu nunca parei de investir. Mas é porque você tem. Graças a Deus. Vamos lá, que chegam umas perguntas ali. O povo deve estar tá louco ah, na né? pergunta. Aí? Tem, tem. É, é, se a gente se tá tivesse mais hora, eu tinha coisa pra caramba pra fazer. Porque... Amanda. falar sobre stopover. Ah, tá. Falar de stopover, né? Não, a gente. No é, a gente já mencionou no início. É, eu menciono pra ela rápido também. Pode... Às vezes tem uma pergunta e conecta com a outra, eu falo as duas. Não, então, qual que é a outra? é a outra? Lucas, você no Brasil? Sua família continua no Brasil? Apesar de não gostar de mencionar onde a família fica, por uhum. risco, moro no Brasil, sim. Moro no Brasil? Bacana. Minha mãe, inclusive, mora aqui pertinho. <laughs> duas ruas pra baixo. <laughs> Ó! Eu saber mais sobre o seu desafio. O desafio já encerrou. Era de 24 horas, como foi anunciado. Era de responder todas as perguntas a partir da primeira foto do meu Instagram. É, vou abrir uma exceção. Já que eu não vou fazer o sorteio hoje, quem quiser participar do desafio para ganhar o treinamento, para ser sorteado pro treinamento. Treinamento, a gente rico. Então é só ir no meu Instagram, abrir a primeira foto do perfil e seguir as instruções. Tá tudo lá. Bacana. Abriu a primeira foto, segue lá. Se ganhar vendo aqui, quiser pagar um jantar para nós, manda aí, hein? <laughs> e Tem resume uma... stopover pra, pra Amanda aí, que mandou a pergunta. Resume da maneira mais simples. Bom. Do conceito geral, para você conseguir fazer um stopover, independente do destino para o qual você vai, imagino que deva ser internacional, porque dentro do Brasil você não vai conseguir fazer isso, né? o máximo é pegar um voo com uma escala que dure muitas horas. Basicamente, stopover se resume a passar alguns dias no país intermediário. Então, suponhamos que você vai para a França, mas a sua escala é na Espanha. Então, você pode solicitar junto à companhia, no ato da compra, que você tenha um stopover, caso seja permitido de uma certa quantidade de dias e isso você pode fazer tanto na hora da compra escolhendo em múltiplos destinos se você for comprar em um site ou você pode solicitar para o seu agente de viagens eu sou dono de uma agência então eu não vou recomendar você comprar em site e fazer besteira sozinho porque o site ele não serve para te orientar serve para te vender o agente de viagens que faz um trabalho sério ele vai fazer todo o trabalho de orientação e vai te vender então você pede para fazer um stopover fazer uma parada aluga um hotel e fica ali se você for fazer por conta própria quando você for fazer a pesquisa e digitar lá a origem e destino, a data, e se é só ida, one way ou round trip, que é ida e volta, tem lá mais uma opçãozinha que é a de múltiplos destinos. Então você vai colocar lá, ou em múltiplos trechos. Vamos supor, Brasília, Madrid. Aí vai dar lá, Brasília, São Paulo, São Paulo, Madrid. Madrid, Paris. E aí você vai selecionar as datas em que você quer que esse voo ocorra. Então você pode escolher por conta própria que dia você quer chegar em Madrid, que dia você quer partir para Paris. Lembrando, múltiplos destinos pode ser feito para umas cinco, seis destinos diferentes. Então você pode viajar até cinco países diferentes pagando o preço de uma passagem só. Lembrando que quando você faz um stopover você paga as tarifas é, aeroportuárias, né? É que Aí eles... é que vem o rec. Não existe uma regra fixa para tudo. Ah. Então, como as companhias aéreas uh, precisam lotar os seus voos eles ganham não apenas com a sua passagem aérea, ganham com serviço de venda de mala, fast track, etc. Venda de assento e tudo mais. Eles fazem, isso não vai ser sempre, mas você pode, fazendo seu trabalho de pesquisa básico, pesquisar múltiplos destinos e você vai ver. Suponhamos que você coloque uma passagem de Brasília, Paris. Ou de Porto Alegre, Paris, ou de qualquer outro lugar do Brasil para Paris. Procura o preço, para qualquer data. Se quiser fazer isso agora, abre uma aba no seu celular e faça. Pesquisa lá para 25 de junho. Vai dar lá um preço X. E você vai em múltiplos destinos e escolhe Brasília-Madrid, Madrid-Paris, Paris-Berlim, Berlim-São Paulo. Ou da Alemanha, site Frankfurt. Uh, aí você pega uma passagem de trem baratinho, perdão. Ao invés de colocar Berlim, coloca Frankfurt na Alemanha ou qualquer outro lugar. Pode ser Lisboa, por exemplo. Destino final: Lisboa. E Lisboa-São Paulo ou, ou Lisboa-Brasília. E faz a pesquisa. O preço da passagem vai estar muito aproximado do único preço que você pesquisou apenas de ida para um país ou apenas de e volta. Essa é a beleza do jogo, porque você pode viajar cinco países fazendo um stopover em cada um, pesquisando várias rotas em um único bilhete e o preço final pode. Não é, não quer dizer que vai, tá? Só para não achar que eu tô generalizando aqui. Pode ficar o mesmo preço de uma única passagem apenas de ida para um único país. Uhum. Esse, essa é a beleza da coisa. Há materiais na internet, há. Não vou chamar de curso. Que são e-books ou minicursos que ensinam isso. O próprio nome já diz cinco países em uma passagem, que é a técnica que você usa de stopover, que eu estou ensinando de graça agora, onde você pesquisa vários trechos, em várias datas, em um único bilhete, em uma única viagem. Você não vai pesquisar separado uma passagem de São Paulo para Madrid, depois mais uma de Madrid para Paris, depois mais uma de Madrid, de Paris para Lisboa. Não, é tudo junto. Tudo em uma única pesquisa. E aí vai dar uma combinação. De companhias aéreas dentro da mesma. O ah, um nome, eu, eu tô, tô me esquecendo o nome aqui, mas da, da mesma. Aqui no Brasil, na, na política, é uma coligação, que é os vários partidos uhum. que estão juntos. Se você lembrar o nome aí, você me, me fala agora. Mas da mesma aliança, isso. São da mesma aliança, que fazem parte da mesma equipe, que, por exemplo, a Star Alliance ou a Sky Team, são alianças de companhias aéreas, formam parcerias para compartilhar voos entre si. Então, você vai fazer um voo, por exemplo, ida para. Para a Holanda e volta pela França. Né? Ou, ou ida e volta pela. pela... I, ida e volta para a Holanda. Eles podem te oferecer não apenas uma passagem de voo direto pela KLM, que é a companhia holandesa, eles podem te oferecer um voo de ida pela KLM, mas a volta, saindo de Amsterdã, Paris, Paris São Paulo, pela Air France. Por quê? Porque são duas companhias aéreas parceiras. e Pode combinar os, os dois bilhetes com a mesma tarifa numa boa. O que você não vai conseguir fazer com duas companhias diferentes. Você nunca vai conseguir combinar um voo de ida e volta, gol com Latam, no mesmo bilhete, para a mesma tarifa. Se tentar comprar, vai dar erro. Não vai dar certo fazer a compra. A, a KLM, né? Isso. Ela faz top over em Roma? Não, ela faz topover em Amsterdã. Amsterdã. É porque eu tava vendo um para o Catar. Uhum. Aí você pegava ela para a Alemanha... Aí você fazia um trajeto de trem. Uhum. Aí depois você descia, passava nas quatro cidades da, da, da Alemanha. Aí você pegava um outro voo para Roma, se eu não me engano. Depois você pegava o Qatar, que é o que eles falam que você faz a casca. Aí do Qatar você pegava de volta, se eu não me engano. Não, eu tô olhando por cima ainda, não sei se vou. Pode dizer onde você pesquisou isso aí? Isso aí foi do Como Viaja Luiz. Ah, tá. Então você não fez um orçamento. Ele, ele, só ele, mencionou ele vai dando no, no... certinho. Eu sei aí... que, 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 que blog que é. Aí que bloco ele é. vai lá, ele dá a casca e te ensina a fazer o um miolo pra ah, você viajar. Sim. Eu tava estudando esse, tá. porque assim, dentro das condições financeiras de média, é uma viagenzinha que dá pra você fazer aí com, dada a data que ele publicou, não é atual, mas você faria isso tudo com menos de 10 mil reais é, em duas pessoas ele que No caso, ele fez ele, o pai dele. Era 4.800 é. e pouquinho, é. mais 500 e pouquinho. Não Nesse sei caso, que. não é stopover, ele montou um roteiro. Ele, não, ele monta um é. roteiro, mas você tem um stopover que você faz para chegar na, na Alemanha. Na não Alemanha. é? É, que ele não sei, como é, depois eu te mostro lá no Instagram. é que Para ter stopover, tem que ter de base uma companhia aérea de linha é. de um país que vai voar para um destino final, mas antes passa no país de origem dela. Sim, sim. Só Nossa. porque o, de, o dele eu lembro da, dessa K alguma coisa, porque eu lembro que é da marca da bicicleta, lá KSW, mas é. Não, se, por regra, se for KLM, vai KLM. parar na Holanda. Não vai parar em nenhum outro lugar. Se for França, só vai parar em Paris. Aham. Se for Ibéria, era Europa, só vai parar em Madrid. Aham. A única que faz isso. Agora não é mais a única. A única que não para. A única que não voa direto pro. Por Brasil, porque não tem Ainda, né? Já tá, tá perto com os, o, o se eu não me engano, 787 Dreamliner. Quem for mais ligado aí, se eu tiver errado, me perdoa, que eu sei quem é fã da aviação, né? tem, tem isso. Mas se eu não me engano, é isso mesmo, 787 Dreamliner. Tamanho é um avião, avião que faz Nova York. Nova York Sydney, se eu não me engano, em 16 horas. Então eu acho que ele. Eu não sei o tempo de voo da China pra cá. Mas basicamente, por exemplo, a Air China. A Air China voa pro Brasil. Tem avião da Air China em São Paulo. Mas ele não vem direto da China. Não, não tem como. O avião deles não, não chega até aqui. Então eles param em algum lugar antes. Mas isso não é permitido. Só tem autorização porque eles param em Madrid. De Madrid, abastece e voa para cá. Então, uhum. é a única companhia que faz isso. Aí ah, tem outra situação, que é o caso da Emirates, que voa para São Paulo. De São Paulo, se eu não me engano, vai para Santiago. É para Santiago? Emirates voa? É, se eu não me engano, é para Santiago, volta para São Paulo com mais passageiros e voa direto para Dubai. Só que não é permitido você comprar uma passagem de Santiago para São Paulo vindo pela Emirates. Você só pode fazer isso se você voar direto ou voar direto para Dubai. Por quê? Porque tinha muita gente se aproveitando para poder comprar o bilhete chegar até São Paulo voando de Emirates. Que hum... é outro nível de excelência de serviço. Estava entre as melhores do mundo. Então não tem mais esse jeitinho aí, não. Entendi. Mas é o único que faz Air China? Pra cá. Não vou da China direto. E, e pra galera que acha que avião é tudo a mesma coisa, entrar num d eles não vão saber nem onde é que senta, né? <laughs> é mais ou menos por aí. Mas não para quem viaja a primeira vez. Quem viaja a primeira vez vai ficar encantado. O avião deles tem o. Chuveiro. Não, o. Pra caça econômica, vamos, ser, vamos falar pros meros mortais. Uhum. O teto do avião é iluminado com estrelas. Então já é outro nível de excelência de serviço. Uhum. Além da comida que é servida, dos da programação de bordo que tem uh, e das bebidas. Que é o conforto pro passageiro e o espaço entre as pernas. Aí a gente entra no caso que tipo assim, a classe econômica da Emirates é a primeira classe uhum. de todos os outros. Não, né? não, não? não. O assento é a mesma coisa. Não ah, tem diferença não. nenhuma. É durinho, é desconfortável mesmo. Eu já voei de executiva, que é o que todo mundo acha que é a primeira classe, porque é quase igual. Então, uh, da executiva pra primeira classe, basicamente a primeira diferença notável é que a primeira classe é uma cabine privativa. Uhum. Você tem que abrir uma porta para entrar, ninguém vê o que você tá fazendo lá dentro. Já a, a, a executiva, não. A executiva é aberta. Então você passa pela executiva, você vê o passageiro do lado, do outro. Tá. A segunda é. O nível de serviço. Quem voa de primeira classe, além do tratamento e de tudo que tem a bordo, na saída, dependendo da companhia, no caso da Lufthansa voando para Frankfurt, você saía pelo aeroporto e tinha quatro horas para você utilizar uma Porsche com o um tanque cheio e andar pela cidade. Te ofereciam. Te buscavam, levavam, devolvia, tudo tranquilinho. isso é primeira classe. Muita gente confundiu: ah, o Lucas andou de primeira classe. Não. Não é toda a companhia que é em primeira classe. Suíça tem. Lufthansa tem. Uh, TAP não tem. Emirates tem. Emirates Qatar é, tem. Acho que eu tô me lembrando agora. Air France tem. Primeira classe. Aliás, eu não sei. A Qatar é que não tem executiva? Tem uma que não tem executiva no voo para pro Qatar. Eu não lembro. tava... O Qatar só tem duas que voam. Se eu não me engano, é a Latam. Uhum. Devo estar enganado aqui. Que eu, que eu vi foi do, do Esteban pelo mundo. Todo mundo. Depois dá uma pesquisada aí, ver se a Latam tá voando pro Catar, porque fa faz parte do mesmo programa de milhas. Aliás, de Latam, o, Catar. O, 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 eu olha, acho que não. Olha só o tanto que eu tô viajando aqui agora, que eu tô pensando no avião que você falou, tô pensando em outra coisa sobre aviação. Mas o, o prédio mais alto do mundo, o Bur Burj Khalifa, Burj Khalifa. e fica. Dubai. Dubai. É para Dubai. Ah, tá. Não é pro Qatar, tô. A única que voa para Dubai é a Emirates. Que, que eu lembro do Esteban pelo mundo ele postando o trem lá, que ele, não, o avião que eu vou não tem. A primeira classe já é isso aqui, não sei o que e tem essa outra classe acima da primeira classe. Não, não. Pá, pá, pá. Eu, não eu não vi, eu tenho que ver para poder dar detalhes. Mas basicamente, ah, uh, dependendo ele... do avião e da onde vai sair, só tem uma classe. Mas não é pro Brasil. Depende ah, de onde ele voa, é assim. Já há na aviação aviões que só transportam em executivo primeira classe. Só que, que, que eu sei, é Londres, Nova York, que já faz isso. Uhum. Que é quatro horas e pouco de voo. Aí o dele, ele mostra lá que no voo você ganha um. A Necessaire, a necessaire uma coleção o necessaire. coisinha, o... a roupinha dele, você é, tem pijama, direito a banho. É. é open food pra caviar. Isso aqui na, na, na business e na primeira. Uhum. Voando de A380 pela Emirates. Não está funcionando ainda, não, não retornou, se não me engano, as operações para o Brasil. Tinha data marcada, mas adiou, por causa pra da questão. quem não de... sabe o que é um A380 é um... aquele grandão. É o maior avião do mundo. É o que você vai ver com. Ele tem quatro motores, se É, não é me quatro engano. motores, é dois andares. Aí nele, é. no segundo andar, tem o bar, aberto, todo o, o, ba o bar. E na primeira classe, tem os chuveiros você poder banhar. É um negócio fantástico, mas o preço é, ele vai dando os preços. Eu acho interessante, eu fico pensando onde é que chega o nível das pessoas, porque não é ele, mas é um outro cara que eu esqueci o nome agora. Eu sei de quem você tá falando. Que ele paga tudo com milhas porque o cartão dele gera milha e ele gasta muito com não sei lá o que Aí o vídeo ele mostra qual que é a cobertura mais cara de Dubai. Não é o Lucas Amadeu, não? Não lembro, não lembro. Acho que é Aí é, ele, ele é que mostra ele. Mostra a, a cobertura mais cara e não sei o quê, que. Cara, o quarto dele é maior do que uma sala do Alphaville. Né? É, pra quem não sabe, uma casa padrão Alphaville tem um quarto médio de 100 metros quadrados que muita gente chama de dois apartamentos. Ou até três, se você mora no Porto Rico, né? Tô brincando, Porto Rico. Tem 40 metros quadrados. É, aí. Você ia fazer uma pergunta? Não, ficou piadinha agora só pra ser não, cancelado. É, é por causa do. É, não. Moldo... É... Eu falo por causa da influência que mostrou. É, que eu acho massa ver isso, porque assim, eu gosto muito de acompanhar aviação em geral. Por ah, é. fora, motores, é, diferença, por exemplo, do A380 para um, um 737 Max e vai tendo essa, essas paradas todas, sim. né? O aero por trás da aviação ali. É, E, sim, e aí também, também e o, Lito. o Lito também. Eu acho muito interessante. É. Aí, por exemplo, o Esteban, o Lucas, esse pessoal aí mostra o avião por dentro, né? Eu já fui patrocinador do Esteban. É? Já. Massa. Conversei com ele tem um, um tempinho, faz um ano. Ele, eu eu, eu, eu curtia ver os vídeos deles, hoje já não é o meu foco, hoje eu aprendo a usar o Premiere. <laughs> é o programa pra editar vídeo. Mas eu não entendi a conexão entre ver os vídeos dele e. É porque hoje eu não tenho mais tempo para ficar vendo os vídeos ah, assim. Então hoje, por exemplo, hoje eu Apre por exemplo, aprendi a usar o Audition pra poder editar áudio. Agora eu tô aprendendo a usar o, o Premiere pra poder editar vídeo. Aí a gente acaba perdendo essa conexão. Tipo, nossa, vou ver um vídeo do Lito. Nossa, vou ver um vídeo do Esteban. Nossa, vou ver um, um podcast do Flow. Não tem tempo de ver um podcast do Flow porque hoje eu já tô produzindo. Então. Se eu aumentasse um dia aqui, eu não tinha mais dia na semana pra fazer nada. É canseira, cara. eu fazia isso, só que investi em equipe, daí... É o que eu tô começando, né? Se tem alguma coisa que pode ser feita por outra pessoa que não necessariamente você, você pode vender, comprar o tempo dela muito mais barato do que o seu. Ah, inclusive, quer fazer eu perder tempo falando da sua marca? Eu tô brincando. Quer eu ver eu falando da sua marca para mais gente ouvir? Porra! Fala com nós aí, hein? E, e, e fala uma coisa aqui, você vendia bombom lá no Ipiranga, também. Vamos começar a sua história. O que mais que você fazia além disso nessa época? Só isso. Só isso? Só isso e o claro. que foi o turning point, assim? O que, que mudou tua cabeça? Eu não comecei a vender bombom exatamente quando eu vim pra cá, para Anápolis. Eu comecei a vender na cidade que eu fui criado, que foi que aqui do lado. Todo você não mundo vendia só... tomate lá, não? Não tive a oportunidade. <laughs> Mas te garanto que se eu fosse vender tomate, eu seria o melhor vendedor de tomate. Porque ninguém vendia mais bombom do que eu. Hum. Ninguém. A pessoa que fabricava os bombons pra mim não dava conta de fabricar o tanto que eu dava conta de vender. Você trabalha na Casa Bahia? Não. não não nem tem você coragem. Não que eu conversei lá, não. Não, não. não, não tem coragem. Eu Quero encontrar. Quem, quem que é o cara que era gerente não, na Casa Bahia e conversei não, com ele lá uma vez que Não, tem coragem porque eu não gosto de trabalhar pros outros. Eu gosto Aham. de trabalhar pra mim. Eu gosto de construir meu sonho, meu projeto, do meu jeito. Eu que mando. Eu que decido a hora que eu começo, a hora que eu termino, como é que eu vou fazer. Não dou conta de aceitar a opinião dos outros. Por quê? Porque eu já cheguei aqui no seu podcast, já vi um milhão de coisas que eu faria se fosse eu. Uhum. Então, se eu fosse trabalhar para você, eu ia tentar te ajudar. E com a sua cabeça de dono, você não ia aceitar. Igual de dono nenhum. Então, eu tenho a mesma cabeça. A diferença é eu, eu sei ouvir, eu mas eu tomo a decisão final. E se eu não posso tomar a decisão final em uma coisa que eu vejo que, que eu poderia fazer sem te custar nada, eu ia ficar muito puto. Que foi assim como eu comecei a vender as passagens. Eu tava puto. Porque eu tava lá em Portugal, cortando a história, uhum. e assando meus franguinhos e pensando, eu vou ganhar um salário aqui, o resto da vida. Eu não vou conseguir viajar. Eu não tiro folga no mesmo dia que a minha esposa. E não vai aumentar. Mas se eu ganhar 50 centavos por cada frango que eu vendo, e eu sei o quanto ele lucra, porque ele compra o frango a um euro e vende a 7, e eu sei fazer conta, se eu ganhar 50 centavos por frango, eu tirava mais do que isso aqui, me dedicaria a vender frango. Porque eu ia ganhar sem limite. E aí eu pensei, cara, podia mudar isso, podia fazer aquilo, podia fazer aquilo outro, por quê? Porque, pô, eu vi um. Um vídeo, eu aprendi sobre slogan, sobre marca. Isso aqui não podia ser desse jeito. Então, eu não podia dar palpite no trabalho do dono. Não ia fazer do meu jeito. Ia fazer do jeito dele. Tava ganhando, né? Era dele. E daí eu comecei a vender minhas passagens. Porque quem manda sou eu. Então, eu comecei a vender bombom. Não foi intencional assim. Eu era da igreja, era evangélico. Ajudava lá. Não tem a tia da marmita que faz as, as, é, as galinhadas? Hum. Tem que vender galinhada? Então, fazia tem as festas do meio do ano, da, das crianças, tem que vender, cara, eles botavam pra vender faixinha, escrito 100% de Jesus, igual que o Neymar usava, dois reais cada faixinha, eu saí, cada comércio eu e vendi tudo, e isso em menos de 40 minutos, e tipo, nem foi nem fui escalado para vender isso, ela colocou, falou, precisamos vender, foi falei, me dá, deixa eu ir lá fazer uma venda, cara, eu saí fritando, e fui e vendi, ela falou, Lucas, você não topa vender um sanduíche natural não, pra gente arrecadar, eu falei, pois estraga, pode encher a bacia, eu vendi tudo. Arrecada meu dinheiro. Isso eu tinha aí 14 anos. Daí, um amigo meu, na época, de família, de confeitaria, teve uma ideia de fazer os bombons para poder vender. Falei, cara, eu tinha acabado de sair de um, um trabalho. Falei, vamos aí, vamos pegar, vamos vender. Comecei a vender na cidade. Enchia a caixa e ia vender. E vendia 100 bombons num dia. E aí eu comecei a ver, falei, cara, eu tô tirando 50 centavos por cada bombom. Então eu tirei hoje mais de 50 reais de lucro, que era 50 centavos de lucro por cada bombom. Ah, isso, eu ganho mais do que eu ganhava no serviço. Porque na época o salário mínimo no Brasil não era nem 500 reais direito. Então, pô, 10 dias vendendo bombom é mais do que um salário. Eu fico 20 dias à toa em casa se eu ganhar a mesma coisa, eu tinha 14 anos. E aí já começou a virar a chave aqui. Ó. Cara, por que, que eu vou trabalhar a um salário fixo se eu posso ganhar comissão? Se nada me impede de ganhar comissão. Se eu tenho que vender, por que, que eu vou dar o lucro todo para alguém? E aí vem, né? Como é que eu posso produzir o bombom? Como é que eu posso reduzir e tal? Aí vem a jogada. Eu falei, cara, vai produzir vai dar trabalho, vai ter isso, vai ter aquilo. E eu vi o quanto ele ganhava. Falei, eu ganho 10 vezes mais vendendo do que ele fabricando. Mesmo ele ganhando fabricando em massa lá na casa dele e eu no sol quente. Para mim, compensava. Aí, vai passando um pouquinho da adolescência, eu trabalhei de churrasqueiro, fabriquei salgado, até que nos 17. Eu tive a oportunidade de vir pra cá, para morar na dispensa da casa da minha tia. Aqui num bairro do lado de lá da Jaiara. Uhum. Num banheiro que sequer tinha vaso. Tinha banheiro dentro da casa, mas eu não pude usar. Tinha, era, era... como é que chama? Privada? É, eu fazer o que? É o que eu tenho que usar, né? Cagar tem que ser abaixado. não vai, né? Tem muita gente que caga no buraco aí, não é por opção, não. Os <laughs> pessoal da faculdade do Recanto do Sol... Meu seguidor não conhece esse tipo de coisa, não. É o vulgo, vulgo presídio não sabe, não. Talvez na cidade deles lá porque aqui não, não sabe conhece. Que o que é Recanto do Sol? É... É, o faculdade da vida você faz no presídio. Então, o Recanto do Sol tem a faculdade da vida, né? Meu que Deus é o presídio do, do Recanto. <laughs> Aí, cara, vindo aqui pra Anápolis pra tentar a oportunidade, com 17 anos, ninguém consegue arrumar emprego na cidade. Por quê? Porque empresa não contrata quem tá celistando. Uhum. Então, vou fazer o quê? Vou fazer o que eu sei fazer. Vamos vender. Vamos vender bombom. Achei uma pessoa que vendia, mas eu não tinha dinheiro para comprar. Então, o que, que eu fiz? Eu tava com o cabelo desse tamanho. Meu pai chegou, então tava passando uma situação boa. Ele falou: toma 20 reais aqui pra você cortar o cabelo. Eu peguei os 20 reais e falei assim: eu tenho duas opções. Três opções. Ou eu corto o cabelo, ou eu compro alguma coisa para comer, ou eu transformo esses 20 em 40. Essa é a frase que eu trago de lá pra cá, de 2015 pra cá. Aí eu pensei, uma passagem lá pro centro custa R$2,50. 2,50. E eu não tenho como vender nada. Então eu vou pegar uma panela aqui que tenha, que seja aqui dentro de casa, uma bacia de plástico, uma tapoé. E vamos, vamos, vamos pra lá, né? R$ 20,00 menos R$2,50, 2,50, Bom, R$17,50, 17,50, o bombom era R$ 1,25. Tirar as contas rápidas aí, deve ter dado uns 15 bombonzinhos. Cara, 15 bombonzinho dá dois copos desse aqui, um junto com o outro. Pra quem é vendedor, gosta de apresentar uma bandeja. E eu cheguei com isso aqui de bombom pra vender. Sabe o que você ganha na pessoa? Com isso aqui de bombom? E famoso moço, um bombom. É. Mas não, vou fazer o quê? Não tem o que fazer, né? Com um cabelo grande. Com um cabelo grande. Não era bonitinho igual eu tô aqui, não. Imagina eu com 30 quilos a menos. E olha a minha grossura do braço. 30 <laughs> quilos a menos. A orelha parecia muito maior do que já é. Cabelo enorme. O dente todo amarelo. Mas amarelo com força. Igual quem nunca fez clareamento e nunca cuidou. Autoestima lá embaixo. Semblante caído. Mas, para vender, a gente tem que ter um semblante alegre. Se você for lá ver minha foto, você vai ver um com um sorriso. Bem amarelão, dá pra ver na foto. E uma bacinha de plástico da cor roxa. Sabe essas que você põe feijão em casa? É dessas mesmo, de plástico mesmo. Porque... Sobrou do sorvete napolitano do ano passado. Não, não era <laughs> dessa. Não era nem dessa. Essas que você compra de um real na lojinha de um real, né? Compra lá que é bem Meio transparente. Ruim. É. Roxa lá, bem... Sabe, plástico duro. Coloquei o bombom. Cara, não dava meia bacia de bombom. Bombonzinho, pô. Trufinha. E vamos vender. Depois eu vendi esse bombom em menos de 10 minutos. Eu vendi a 2,50. 100% de lucro. Liguei pra mulher na mesma hora. Falei, tem mais bombom aí? É lógico, ela ia ter, né? Não ia ter só 15 bombom na geladeira dela. Falei, tem. Aí eu calculei, lá do Brasil Park Shopping, até. Até. Um quilômetro e meio depois do Bretas, pra cima. Subi, dona. Subi, um calor infernal, ela me esperando lá. Com 50 reais que eu tinha, não era 50, era 47, se eu não me engano. Eu já comprei mais 20 e poucos bombons. A bacia já começava a encher. Eu vendi isso em menos de uma hora. Eu voltei andando e comprei os 100 reais de bombom dela. Só que para comprar os 100 reais de bombom eu tinha que pôr onde tocar esses bombons. Fui com esse bombom cheio. Comecei a vender no caminho. Descendo de novo. Já era umas 5 horas da tarde, mais ou menos. E vendendo o caminho até eu chegar no Parque Piranga. Já estava de boa. Eu liguei para ela. 6 e dois, 6 e mais ou menos Lembro como se fosse um lá de bar De uma casarvinha que tem do, da, da plantinha fedorenta Falei, tem mais bombom? Ela, precisa de quanto? Falei, agora eu quero cem 100. Quer 100. Pode... Onde é que você está que eu vou levar? Falei, graças a Deus, eu não aguentava subir mais Mas, <laughs> trouxe o bombom pra mim Meu marido vai chegar aí em Meia hora, tá Chegou lá, sem bombom Enquanto isso, eu fui comprei uma bacia de plástico quadrada para caber o cem bacia tava cheia Antes das 8 da noite eu tinha vendido. Eu voltei com mais de duzentos reais para casa. Eu não lembro agora o número exato, não. Cheguei em casa, cara. Tinha... Só tinha dois bombons na bacia. E eu vendi os dois em invés de comer. Fui no ônibus. Paguei e voltei. Quando eu cheguei em casa, a primeira coisa que eu fiz... Peguei um caderno. E anotei tudo que eu fiz no dia. Quanto sobrou e quanto ia ser a passagem do próximo dia. Separei o lucro de um lado. O custo do outro. Peguei um papel, sabe que as cartinhas você faz pra namorada de papel de caderno? Uhum. Eu fiz um igual. Lambi. E eu peguei o dinheiro e coloquei lá dentro. Guardei uma de cada lado. No outro dia, vamos pra luta. Cedo. Ninguém come bombom cedo. Mas eu não sabia disso. Então eu fui lá, falei, de hoje eu quero 200. cabia? Fiz caber. Foi com 200 bombons segurando assim, ó. Vendia de dentro do ônibus até chegar lá. Comecei a vender só depois do meio-dia. Porque o povo almoça e vai comer um docinho. E ali pra frente eu fazia de lucro mais de 100 reais por dia. Todo santo dia. Então aí eu tirava mais de 3 mil por mês, porque eu não parava dia nenhum. Até que todo mundo começou a ver o menino vendendo bombom. E aí, aí eu tive a ideia de, ao invés de ir pra rua, eu escalar o negócio. Eu vou anunciar nos grupos de Facebook da cidade. OLX Anápolis. Grupo de Anápolis. Anápolis, não sei o quê. Contrato 10 vendedoras. Tem que fazer entrevista aqui nesse lugar. E vem cá falar comigo. Pessoa aí. Olha, o negócio é vender bombom. Você vai ganhar 50 centavos por cada bombom. bombom custa 2,50. É isso. Venda e traga o dinheiro para cá. A gente se reúne, ponto, aqui pra pegar os bombons, que tem a geladeira. Saímos, vendemos todos juntos. Que era ali na 44. Lá no centro. E pronto. Fiz Você até isso... onde é que você compra os bombons lá? Hã? Você até onde é que você compra os Não, era de uma mulher. Chamava é? Adriana. Ela era uma mamão Ali do lado. Eu mudei tá de um de quem? Que eu mudei a, a, a pessoa que me fornecia. Ela cresceu o olho. Quando eu comecei a vender mais de 100 mamão por dia, ela subiu o preço e falou que a matéria-prima tinha subido. Eu falei, pois eu também não quero mais não. Eu procurei no grupo do Facebook, uma pessoa que vendia, e eu encontrei, cara, uns brigadeiros, você já deve ter comido aqui, todo mundo passa vendendo nos barzinhos. Uhum. Tem o morango por cima. Sei, sei. Cara, aquele custava R$1,50 na época. Eu vendia 2,50. E eu encomendava, às vezes, mil bombons por dia. Não tinha onde enfiar numa geladeira tanto bombom. Mas eu tinha acendedora. Então nós saía 10 por dia, 50 bombons cada uma. Pá, 50 centavos, vai ganhar X por dia. É muito mais do que ganhar salário mínimo. Pá. Até que eu fui aumentando os bombons. Só que 10 dias depois, elas descobriram quem me fornecia o bombom. O que, que cada uma fez? Descobriu o preço, cada uma comprou. E logo o centro tava inteiro, cheio de mulher vendendo bombom. Por que, que eu não contratei homem? Mulher é mais persuasiva, tem mais carisma. Homem para vender um bombom na rua tem que ser igual eu. Com uma ambição muito forte que move ele a fazer aquilo, porque é vergonhoso. Para quem tem 16 anos, 17, é época de namorar, de querer pegar a menina, e você tá lá com a roupa velha, com uma porra de uma caixa de bombom na mão, implorando pra pessoa comprar de ser. Que é o que passa na cabeça de todo mundo. Ah, vou comprar para ajudar ele. Quanta gente não compra o vou comprar pra te ajudar. É, beleza, né? Tá precisando de dinheiro? Mas é aquilo, eu não pedi ajuda. Eu pedi pra você comprar o bombom. Compra se você tiver com vontade de comer. A vontade de falar era isso. Não precisa de ajuda. Se você compra, toma uma decisão racional. Sim ou não. Não quer falar não. Igual a maioria das pessoas. Vou comprar pra te ajudar. Agradeça a boa vontade. Mas não faça com dó. Porque você acaba com o vendedor quando você tem dó dele. O vendedor não está ali pedindo um favor. Ele está fazendo um trabalho. Se a Coca não vender, ela fale. Todo mundo já ouviu isso. Se a Coca não tiver um time de vendedor que vai de comércio em comércio. Falar, opa, vamos colocar uma exposição aqui da Coca. Vamos recolher produto. A Coca quebra. Porque não vai ter quem vende. Não vai ter o comércio comprando. Vai diminuir a receita vai perder para a Pepsi. Então, não. O vendedor não está ali pedindo favor. Por mais que ele esteja com a cara de cansado, por mais que ele esteja com a cara de derrotado, de envergonhado. Ele está ali trabalhando. Não quer comprar? Não compra. Vai comprar por dó? Melhor que não compre. Dou o dinheiro, Está com tanta dó. Dá lá, vou te fazer uma, uma ajuda aqui. É uma ação melhor do que você comprar por dó de um vendedor. Então, quando o centro viu cheio, se viu cheio de meninas vendendo, Logo eu fiquei pra trás e tive que começar a pensar em outros lugares para vender. Mas os lugares óbvios, todo mundo ia. E eu não tinha moto, não tinha carteira, e não tinha como ficar pegando ônibus para cima e pra baixo para caçar lugar de venda. E logo alguém descobria e ia pra lá. E matava a concorrência. Ou já tinha alguém vendendo. Então, foi minando um negócio, cara, e eu ganhei um curso de hotelaria e turismo, desses da Microlins, igual eu te falei. É, fiz o curso. Esse curso não serve para dar emprego em lugar nenhum. A verdade é essa. Vão te vender um curso a mil reais que não vai te servir para nada. Uma porra de um diploma que não serve para nada. Mas serviu para eu ter a coragem de colocar um currículo nos hotéis, mandar e-mail e, e eu, uma dona de um hotel ligar para mim. Por que ela me contratou? Porque eu fiz curso? Não. Porque ela podia me ensinar, porque eu não tinha experiência nenhuma. Ela falou: só vou te contratar. Tem um cara na sua frente com bem mais experiência. Só que ele já vai vir treinado de outro lugar. E eu quero alguém que eu possa ensinar. Tudo que eu aprendi de hotel não serviu para nada. Eu era um hotel, por mais que fosse pequeno, tinha clientes importantes. O que eu precisava fazer? Trabalhar do jeito dela. Ter disposição. Então o curso me serviu para isso. Trabalhei quatro meses, até o hotel fechou. Crise de 2016. A rescisão, o trabalhei, foi o único emprego CLT que eu tive até hoje. Foi dois mil reais, eu usei para comprar um pula-pula. Da onde veio a ideia do pula-pula? A. A ex-mulher do meu pai falava, ah, você podia trabalhar com pula-pula, se você alugar um pula-pula aqui no sábado, você ganha 80 reais, ó. ganha 100 reais. Ó. Você não tem nem que trabalhar, você monta pula-pula e depois tira. E eu fiquei com aquilo montando na cabeça, eu falei, cara, pode ser. Péssima pode... ideia, não Não, ótima ideia. Sério? É, comprei um pula-pula usado em Goiânia de uma família rica, tava vendendo pula-pula por 800 reais, pula-pula de 4 metros de largura, grande é. pra caceta. E aí, sobrou um dinheiro, e aí não veio a ideia. Porque um eu trabalho com festa infantil, e aí, ao invés de eu colocar o Pula Pula na praça, que já tem gente, que eu não alugo para quem eu vou fazer festa? Aí, eu abri a Lucas Kids, festa infantil. Não precisava de muito, na verdade precisava, mas eu não tinha muito, então eu comprei uma mesa crua. Pra quem não sabe que a mesa crua é, uma mesa de MDF sem pintura nenhuma, marrom, na cor do MDF. Comprei uma lata de tinta, vim aqui no centro da cidade, naquela loja de pano que tem lá no centro. Comprei meia dúzia de tecido, na verdade, não foi meia dúzia, foi um tecido só, mas meio metro de tecido, né? Um tecido suficiente. Comprei. Fui numa loja de material de construção, comprei 12 metros de barra de cano de esgoto dessa grossura. Cano de esgoto não vem com esgoto, vem branquinho, bonitinho, né? Meu pai me ajudou a fazer as emendas, conectar pra formar um quadrado. Você botar o pano, arrumei uns alfinetes para passar o pano e aquilo é seu painel. Aprendi a amarrar balão vendo vídeo no YouTube, comprei um saco de balão para testar. Uma linha. Com poucos vídeos, eu já aprendi a montar um arco. Cara, fiz os arco quadrado, Um pano de fundo. Os arcos quadrados. O arco de balão é quadrado, normal, né? Mas a Segundo, é a palavra, é. É, um arco. É uhum. um fundo. Não interessava a série de cano, porque eu tinha que dar um jeito, não tinha outra forma pra fazer de ferro, cara. É caro. Ferragem custa caro. E foi o que deu para fazer. Fizemos. Enfrentar um problema com ventania. Primeiro cliente que eu tive investiu muito em docinho. E apesar de eu não ter nenhuma boleira, que hoje não custa 15 reais pra você comprar, ela comprou tudo. Ela sabia a situação e ela comprou. E a mesa ficou bonita. Eu acho que eu devo ter foto disso até hoje, não sei se eu apaguei. Foi uma festa super simples, cobrei 200 reais, não tinha carro para levar as coisas, então a cliente levou no carro dela. E um. E aí, eu aproveitei nesse dia, cara, a gente lembrar que nesse dia eles não tinham um churrasqueiro. E lembra que eu fui churrasqueiro? Então eu cobrei mais 100 e mais 100 pelo Pula Pula. Então eu tirei 400 reais em um dia, em uma festa. Eu falei, pô, se eu fizer duas festas por semana, isso que vai dar tanto. Se eu fizer duas por dia, vai dar tanto. Como todo empreendedor, calculando quanto que vai ganhar, né? Quanto que dá para fazer. Tá. Assim foi até eu conseguir financiar um carro através de um Vou chamar de esquema. Porque foi um jeitinho que eu tive que dar. Eu financiei através do Banco do Povo. Só que eu não fiz, no papel eu não financiei um carro. Eu financiei um computador de 10 mil. Mas o dono da loja de computador me deu o dinheiro, porque ele sabia da situação. Ele ia receber o dinheiro. Eu ia pagar, não interessa o que foi que eu comprei. Porque o banco não permite financiar carro para pequeno empreendedor, nem carro usado. Se é para o pequeno empreendedor trabalhar, devia ser qualquer coisa. O, material, o carro é um material de trabalho? É. Eu dependia do carro. Então, não quiser financiar o carro, eu financiei um computador no papel. Paguei adiantado, era pra pagar em três anos. Eu paguei em um ano e meio. Duas parcelas por mês. Então, o banco tava ótimo. Peguei o carro. Aí o negócio começou a crescer. Comecei a buscar a forma de comprar mesa e na humildade eu fui pedindo: olha, posso comprar aqui no prazo? Eu preciso de 15 dias, eu tenho tantas festas agendadas. Ah, não pode. Nem toda a educação do mundo convence, né? A pessoa pôr dinheiro na mão. Uhum. Aí eu falei o seguinte: falei, gente, tô abrindo tantas vagas para fazer festa. E tá aqui a promoção. Promoção, né? Aí a pessoa tinha que pagar adiantado. O que, que eu fiz? Peguei todo o dinheiro que eu tinha adiantado. Não tinha material para fazer a festa. Peguei o dinheiro e comprei as coisas. Depois fui lá trabalhar de graça. Então eu separava de 10 em 10 reais para pagar a gasolina, que eu ia usar pra ir na festa, o resto andava a pé. E assim foi, até eu levantar a empresa. E vender ela, depois que eu conheci a Ana, que eu fui contratar a irmã dela para trabalhar para mim. Acabei contratando ela e a irmã dela. para me ajudar nas festas. Aí a gente começou a namorar. Falei, não, isso aqui não dá. Pra quem começa do zero nisso aqui, não dá pra se manter, porque o material desgasta. Então, você tem que comprar e custa caro. E vira uma bola de neve. Isso nunca ganha dinheiro. Uhum. Então, falei, vamos pôr a empresa à venda, vamos pôr o carro à venda. Tá tudo que tá. Vamos pegar o dinheiro e vamos embora? Vamos. Eu tinha passaporte. Eu tinha vontade de ir embora, igual eu falei no começo. Aí eu tirei o passaporte da Ana, aí aqui que vem o mais incrível da história, a Ana fugiu comigo. Os pais dela não aceitaram o relacionamento. Muita gente sabe disso porque eu tinha um canal no YouTube. Muita gente hoje não sabe porque metade dos seguidores que eu tenho hoje são seguidores depois do canal. Mais de 20 mil. E não conhecem a história. Podem conhecer hoje. Então a gente entrou no avião, depois de um longo planejamento de seis meses. E depois que eu tava dentro do avião, no taxiamento, eu enviei uma mensagem para a família dela, escrita por mim, detalhando por que, que eu tava indo embora com ela. Basicamente a família queria que ela casasse com. Alguém talvez de um futuro mais promissor do que o meu, um zero ela sem nada. Né? E. A decisão era da família, a decisão era dela. Ela era maior de idade vacinada. Ela tomou a decisão dela. Maior de idade vacinada. Sabia <laughs> sabia das consequências. A gente discutiu as consequências até a hora de entrar no avião. Perguntei para ela mais de cinco vezes no aeroporto se ela tinha certeza, se ela queria ir. Se era decisão, se dava tempo de desistir. Eu ia sozinho se fosse o caso. Não, eu vou com você. Todo mundo só acreditou depois que a gente chegou lá. Até minha tia que tava esperando a gente. Só acreditou depois que o avião pousou e ela viu nós dois do lado de fora. E ali foi. Começou a história de... Da, tra... da trajetória de quem vendia bombom. para quem começou a ser imigrante, trabalhou vendendo frango, assando frango, 11 horas por dia. E ali eu comecei a vender passagem, porque eu tinha um canal que era o Partiu Portugal. Uh, tem tatuado. Por que, que eu tatuei? Não, é, não, não era pessoa de tatuagem. Tatuei porque o dono da agência que eu trabalhava, que me abriu as portas, falou: Cara, você nunca viu dinheiro na sua vida. Faz uma tatuagem pra você nunca esquecer desse momento. O primeiro momento que você ganhou dinheiro foi quando eu tava ganhando mais de 10 mil por mês. Mal sabia eu que ia ultrapassar a barreira dos 100 mil por mês. E tal. Nunca imaginei, né? Achei que aquilo era o limite. Pra quem nunca viu dinheiro, 10 mil é muito. Com 21 um anos. Aí. Cara, com três meses que eu tava sendo lá humilhado igual todo imigrante. Todo mundo sabe como é que é a vida de imigrante. É humilhação pura. Concorrência entre imigrantes e patrão e aquela coisa. Estrangeiro e indocumentado. Aí que foi que eu abri o canal, o canal, tava dando visualização. Eu fiz um vídeo que pegou 100 mil visualizações. Foi aonde eu comecei a ser monetizado. Mas aí depois descobri que o YouTube não dá dinheiro nenhum. para quem não faz milhões de views. E aí, eu, muita gente mandando mensagem. Lucas, como é que você fez para comprar sua passagem barata? Eu tinha usado um negócio chamado Volta Cancelada. É você usar o direito de cancelar um dos seus bilhetes, que é o bilhete de volta, e receber o reembolso integral. Ou com a pequena multa. Ao invés de você ter que pagar uma passagem de volta que você não vai usar. E a companhia vai embolsar todo o dinheiro. Como é que você fez isso, Lucas? Eu falei, cara, eu vou te passar o contato de uma agência, que é daqui da cidade. Passei mais de 50 pessoas. Ela falou que atendeu e não fechou nenhuma. Eu falei, quer saber? Eu comprei a minha, eu vou intermediar do outro. Fui lá no Google, passagem para Portugal, olhei o preço. Eu falei, por quanto você tá achando aí? Lucas, eu, falei, Luca, eu só tô achando de 6 mil. E na minha cara eu tava vendo uma passagem de 2,100. Eu falei, cara, tem uma coisa errada, né? Aí eu percebi que ele era uma pessoa que não tinha muita informação. Então ele foi nessas agências famosas, que tem franquia em toda a cidade, e via lá os preços absurdos. Amarelinha? É, amarelinha. Aí eu falei pra ele, mano, tem uma passagem aqui que tá 3.100. Vai? Manda a conta. Eu mandei a conta e fui trabalhar. Nem acreditei que ele pagar. Ah, não vai pagar, não. Quando eu cheguei no serviço, tava lá o comprovante. Falei, cara, eu ganhei mil reais. Mil reais era um quarto do meu salário. Significava que eu só precisava vender quatro passagens para ganhar o que eu ganharia sendo humilhado o um mês inteiro. Sei nem quantas horas. Dava mais de 50 horas semanal. 200 horas por mês. Se eu quatro, falei, não é possível que eu sou tão inútil que eu não consigo vender quatro passagens, sendo que na primeira que eu atendi, eu fechei. Na primeira, cara. Eu não atendi nem 10 pessoas. Aí eu fiquei indignado. Falei, a dona da agência falou que atendeu 50 e não vendeu nenhuma. Eu atendi um sem ser profissional e vendi. Vamos atender mais. E cara, o primeiro. Aí eu comecei a atender outras pessoas. Comecei a aprender na prática. Atendi um, atendi o outro. Pá. Mais um. Aí vai mais um casal. Uma semana eu tinha feito o meu salário. Falei, tchau. Quero demissão. Foi os piores 15 dias da minha vida, que é os 15 dias da rescisão. Seu patrão, sabendo que você está ganhando dinheiro, porque eu fui. Desses três meses que eu estava trabalhando, o canal já estava com 10 mil seguidores. Ele viu o canal crescendo. Eu falei que estava ganhando dinheiro. Ali começou o inferno na terra para mim. Depois eu fui descobrir que eu podia ter metido o pé e vazado fora. Não precisava ter feito nenhuma rescisão trabalhista, porque eu nem era contratado. Não tinha contrato. Mas não, né? Imigrante é burro, não sabe de nada, não sabe dos direitos. O contrato não havia sido homologado. Então, aguentei os últimos 15 dias. Falei, Ana, eu vou pegar a minha rescisão e nós vamos comprar um notebook, porque eu não tinha. Peguei minha rescisão, 300 euros. Coincidentemente, foi o fim do mês e ela recebeu o primeiro salário dela. E como eu tava com as contas pagas, porque eu era imigrante e ainda tinha levado o dinheiro sobrando, eu falei, o seguinte, nós vai comprar um computador com esse dinheiro, e nós vai fazer grana. Ainda tem mais um registro de comida paga. Se não der nada, nós volta pro caça no um serviço aí. Cara, nesse um mês, ela trabalhando todo dia eu vendendo passagem. Quando bateu o final do mês, 10 mil. Eu chamei ela para fazer um atendimento. Falei, Ana, fica no meu lugar aqui, eu vou fazer um, uma coisa pra comer aqui. Ela foi atender. Em um atendimento, ela fechou uma venda que deu 4 mil reais de lucro. pois sai do serviço. Você ganhou em uma venda o valor do seu salário inteiro. Você anda 5 km para ir, 5 km para voltar a pé. Sai do serviço. Pois ela largou o serviço, Comprou mais no notebook. Aí ela começou a fazer dinheiro de verdade. Aí vai, GoPro até chegar aqui. O faturamento nunca parou de crescer. Fui melhorando a qualidade dos vídeos, era tudo péssimo, terminou péssimo, mas eu buscava fazer o melhor a cada vídeo. E fazia mais vídeo, mais vídeo, mais vídeo, mais vídeo, título tendencioso, clickbait e tal, e hashtag e vamos bombar o vídeo. Polêmica, tudo que. Vamos embora. Taca Vamos falar de passagem, promoção, grupo, o que tiver, toca meu nome. Cara, minha mãe veio na Polícia Federal aqui para tirar o passaporte da minha irmã. Quando ela foi tirar o passaporte da minha irmã, ela ouviu uma voz. Ela parou. Falou, Giovana. Giovana é o nome da minha irmã. Falou, essa voz é da Luquinha. Ela parou, eu, caçou. Falou, Luquinha tá em Portugal. Quando ela viu, eram duas pessoas tirando passaporte, assistindo um vídeo meu no YouTube. Sem pretensão nenhuma. Minha mãe tirando o um passaporte da minha irmã, ouvindo, viu duas pessoas assistindo um vídeo meu, que tava a 9 mil quilômetros de distância. Aí eu fico sabendo que na imigração, várias pessoas presas estavam com o celular assistindo um vídeo meu lá dentro. Fiquei sabendo que depois que elas saíram de lá, né? Tava presa lá no, presa por um momento, pra verificar o documento. Uhum. Saiu. Aí, Lucas, vi tal pessoa, tal angolano assistindo seus vídeos. Falei, angolano? É, angolano assistindo o vídeo e tal. Falei, tá brincando, é sério e tal. Entendi mais ou, aí ou menos. Eu falei, Aonde <laughs> o alcance tá chegando. Aí eu via lá, a pública da Angola. E eu, os públicos foi cara, tá que tem gente desses países assistindo mesmo, Rússia e tal, brasileiro que vive em outro lugar, né? Tem, tem um negócio que o pessoal é, que não produz pro YouTube não sabe, é que dá para você ver, o, não a pessoa exata, mas o tempo que foi visto, da onde foi visto, e aí não adianta ficar querendo comprar, viu, comprar os três porque pega, cara, o segredo é que pega. Começou, eu vi as métricas dos vídeos. Como que eles bombavam? Compartilhamento de WhatsApp. Eu tinha vídeo meu com 11 mil compartilhamentos via WhatsApp. Falei, ah, é? Por que, que ele foi compartilhado? E onde? Aí eu entendi que era o título. Era o assunto. Aí começou a... a querer fazer uma thumb. Nunca consegui, até a época, produzir uma única thumb boa. Igual eu tenho capacidade de pagar hoje um designer e o cara arrebentar na thumb fazer um negócio de Photoshop. Na época, não. Eu ia no Instagram, digitava, tirava um print e via para o YouTube. Do jeito que tinha. E o negócio pipocava. Então, a gente começou a aprender um pouquinho, dado o tema. E para escalar para esse nível, aumentei a quantidade de views. Comecei a pedir indicação. Ó, indica o meu trabalho aí. Depois eu comecei a pagar as indicações. Falei, cara, gratidão total. tá aqui na sua conta, tanto, tanto em dinheiro. Aí a pessoa falou, Luca, você me deu isso tudo só porque eu te indiquei um cliente. Isso é que você não faz ideia do que eu ganho. Aí veio a ideia, por que eu não abro um curso? Ensino outras pessoas a fazer a mesma coisa. E aí essas pessoas vão me ajudar e logo vamos conseguir atender, porque eu não estava conseguindo atender. Meu WhatsApp tinha 600 pessoas por dia chamando. E eu ganhava 200 seguidores por dia no Instagram. Então era um inferno. Eu e a Ana não dava conta. A gente respondia com o WhatsApp, desligado a internet, depois ligava para as mensagens carregar e fazia isso de uma hora em uma hora. Tem dia ligava, tem dia ligava, tem dia ligava. Era assim que dava. Tem alta reclamação de mim aí, ó, o Luca demora a responder. É, tenta atender 600 pessoas no seu WhatsApp, você vê o que, que acontece? Só você. Por mais que eu contrate, hoje, com a tecnologia do WhatsApp, tem agora de quatro telas que só chegou agora. A gente tem hoje quatro pessoas em simultâneo atendendo. E 250 pessoas por dia no WhatsApp. E não dá. Imagina você atender 50 sozinho. Uma pessoa atrás da outra. E não é atender e acabou. A pessoa fica fazendo perguntas horas e horas. Tem cliente que eu atendo por um ano. para fechar a venda. Todo santo dia, mandando pergunta, mandando. De onde arrumar assunto, eu não sei. Atende, até fechar. Então, é um ciclo sem fim. E a gente não tem tecnologia, não tem disponibilidade ainda para colocar uma central de forma perfeita. Porque até tem API para WhatsApp, mas é uma bosta. Entendeu? Não, não dá, perde conversa, perde arquivo, não adianta. Conheça essa plataforma tudo. O cara não, tinha, não tem tecnologia, então demora. Né? E aí a única forma de escalar? Vendendo mais. Ganhando mais por venda. Então a gente sobe o lucro. Quando você sobe o lucro, com o quanto você ganha? Aumenta o preço, diminui a quantidade de pessoas que compram. Vão procurar em outro lugar. Mas meu lucro também aumenta. Então eu passei de ganhar 10 mil por mês para ganhar 80. Depois que eu comecei a escalar concurso, eu já fiz lançamento. Pô, pra quem é grande em lançamento, vai falar: ah, esse cara não é um nada. Mas eu já fiz 212 mil de faturamento em um lançamento. Com a margem de lucro de 200 mil. Isso, em 12 dias. Muita gente não sabe o que é ganhar 200 mil reais em 12 Quase ninguém sabe o que é isso. Ficou normal pra mim ganhar 150 mil, fechar o caixa com 214 mil no mês. Até janeiro tava assim. Ah, agora que tá com a guerra e os negócios foram prejudicados para todo mundo dar queda no faturamento igual deu na pandemia a pandemia não podia vender nada e eu não quebrei então ficou comum ganhar esse valor e aonde é tá hoje aí agora onde todo mundo pergunta né como é que você fez para chegar aí você quer trilhar meus passos tem certeza que quer calçar meu chinelo sabe quantos ansiolíticos eu tomo por dia quanto eu venho tomando o que, que eu tenho que fazer para aguentar o dia a dia mentalmente? Minha pergunta hoje O é, que, que eu faço para ter sucesso igual a você? Minha resposta para ela, não sei se você viu, mas foi: Eu não quero ter sucesso igual eu. Você não sabe o que, que eu passei para estar aqui. Ou, o que, que eu passo. Queira ter o seu sucesso. A sua definição de sucesso. Pode se inspirar onde eu cheguei. Muita gente não sabe o quanto eu ganho. Parei de falar quando eu passei a ganhar mais de 100 mil por mês. Acabou. Daqui pra... Eu não devia nem falar. Não se conta o quanto ganha. Mas eu trabalho com marketing digital. Se eu não falar o quanto eu ganho, eu vou ter que mostrar. E eu não sou de, de mostrar, ostentar carro. Você não vai me ver andar de carro aqui no Brasil. Eu morro de medo. Não vai me ver comprar mansão aqui. Não faz sentido nenhum para mim. Eu tenho dinheiro? Tem. Tem como comprar? Tem. Limite em banco? O que mais tem? Posso comprar em qualquer lugar de Anapa. Qualquer apartamento. Ou até em Goiânia. Ou até em Floripa. A não sei que tenha a cobertura do Neymar, que eu não dou conta. Aí extrapola o Mas. Não vou fazer isso aqui. Eu gasto meu dinheiro de outro jeito. Não vai. Não, não adianta insistir. O carro melhor que eu tive foi uma Mercedes uma, cento e poucos mil. E não durou muito tempo. Depois que eu vi o custo para manter um carro desse no Brasil, eu falei, cara, eu sou tanto. Ah, beleza, você ganha 200 mil por mês. Cara, eu sou tanto para ganhar meu dinheiro. Eu sofro tanto. para eu pagar um seguro de 20 pau, porque eu tenho menos de 25 anos? para eu gastar. Não sei quanto se eu amassar a porta. E toda vez eu amasso a porta de um carro. Vou estacionar no prédio. <laughs> e, cara, minha cabeça é cheia. Às vezes eu não... desvai a atenção. Pô, já falei porta de três carros. Sabe quanto custa a pintura perolizada? Tá porra, entendeu? Não vou pagar, nem uso. Cara, pra mim um carro aqui dentro pode ser qualquer um. Claro. Agora. Qual carro eu... você tem hoje? Eu tenho um Fusen. 2015. Eu não aceito nenhuma tecnologia, pra mim, menor do que a dele. Então tem que ter lá o o banquinho legal, potência, pelo menos 2.0, um ar-condicionado no banco, para poder esfriar que tava, tá muito quente, aí o, o carro ferve. É, essa, esse mínimo de conforto. Mas também não pretendo ir além. Aqui no Brasil não. Então eu vou para os Estados Unidos agora, eu vou ficar num hotel, não vou ficar em um Airbnb no Bronx. Eu vou ficar do lado da Times Square. Entendeu? Eu vou para Virgínia, eu tenho um resort reservado. Custa caro pra porra. Quase o preço que eu paguei para ficar nas Maldivas. Vou pra Miami, ainda vai ser surpresa o que eu vou fazer lá. Ah, vou alugar um carro? Cara, eu tenho vontade de alugar um dia uma Porsche. Não é e não é porque, porra, tem tantos carros, tem tantas marcas, Mercedes, Ferrari, fui pra Dubai, quase alugamos lá. Por que, que eu vou alugar? Porque faz sentido para mim, pela história da marca. Já gosto muito da Alemanha, a Ana tem descendência alemã, curto história pra caceta. Então, pra mim, BM, é igual chocolate. É. Não sei que chocolate você come, mas eu como o chocolate do qual eu sei tem história. E que eu admiro a história do criador. Eu como Hershey's aqui no Brasil. Porque eu conheço a história. Se for. Pra... Muito nem considero chocolate, né? Mas se for pegar um Lindt da vida, que é o chocolate suíço, aí é outra conversa. Mas comparando o chocolate que compra no mercadinho, eu compro um Hershey's porque eu conheço a história. É a mesma coisa com carro. Entendeu? Agora, para mim aqui no Brasil não faz sentido, a nível de networking, pagar uma casona aqui pra viver. Gastar um milhão, dois numa casa aqui. Eu vou ter conexão com quem, mano? Meu nível de conexão com jovens da minha idade é ao redor do mundo. O Mastermind que mais não agregou que eu participei foi em Israel. Nunca pensei ir pra Israel, foi lá. Inclusive, quem vai me receber em, em Virgínia vai ser um cara que eu conheci lá. Eu conheci gente lá que já concorreu ao Oscar. Com a nossa, com a minha idade. Eu sou 10 anos, quase 10 anos mais novo que você. Mais. É. Não, quase 10. É, quase 10. Quase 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 da, da minha idade e já concorre ao Oscar. Entende? Já concorreu. Produziu um, um curta-metragem absurdo. É, todo mundo sabe que assiste, sabe quem é Thiago Finch, quem é o pessoal da maternidade, os players grandes do marketing digital. Me, vai me falhar o nome agora, o autor do livro Atenção, o Marativo do Mundo. Uh, eu tô com problema de memória. Mas é gente grande, eu ando com o Pedro Carvalho, esse povo assim. Tá todo mundo na mesma laia ali. Como é que eu vou fazer uma network morando aqui? Então, para que eu vou gastar um milhão, dois, comprando uma casa aqui? Se, quando eu for ter uma experiência nesses lugares, seja onde for, eu pego esse dinheiro, mantenho ele investido, ele me rende juro todo mês. E eu gasto, vou, vou supor, né? eu não faço isso: o que eu ganho com dividendos e juros só acumula patrimônio. Eu só gasto daquilo que eu ganho todo mês. Eu tenho meu salário, separo ali e tal. De dentro do meu lucro, eu tenho meu salário. Subscrição então, da GLG essa semana aí, para quem tem. O que, que é isso? HGLG, você não sabe? hglg 11? Fundo de logística? Óbvio pra caramba, hein? Eu não não, olho para isso. Eu tenho um gestor de investimentos. Hum. Eu faço reunião trimestral para avaliação de carteira. Então eu não, não gasto o tempo aprendendo. que Não é do meu interesse. Eu acho legal. Ainda não é do meu interesse. Então, ah, você não tem. Eu até tenho uma cripto lá que tá desvalorizada hum. e tal. Ainda não é. Uhum. Vai, vai se passar cedo aqui um tempo. Quando eu poder focar mais nisso. Mas, cara, meu foco é fazer mais dinheiro. Não é economizar mais ou viver de dividendo agora. Então, para estar tá no meio dessa galera, custa muito dinheiro. Tem tem clube de networking para te apresentar quem você quiser, até o Neymar. Mas você vai estar tá disposto a pagar o ingresso da Fórmula 1, onde ele vai, que vai custar lá seus 70 mil reais, só o ingresso, para estar tá assistindo o camarote que ele vai estar? Tá? Ah, aí é outra conversa. Entendeu? Então eu prefiro gastar meu dinheiro com essas experiências. Fui com os amigos para Dubai, para as Maldivas não aproveitamos como queria, porque eu tive um problema no dente tipo voltar às pressas, mas por nós, cara, tinha alugado a Ferrari para andar lá, pra ir pra Abu Dhabi, feito, o que eu acho mais válido. Gera experiência igual se quer ter sua experiência do que gastar aqui. Então, vocês não vão me ver esbanjando dinheiro aqui no Brasil. Não vão... vale a pena. Lá fora vão. <laughs> lá fora sempre vem mas aqui não. Vamos ver os hotéis, as vistas dos hotéis que a gente pega, onde a gente vai comer. Cara, vai comer no Salt Bae pra você ver. Quanto que custa um Tomahawk? mais do que o salário de muita gente aqui no Brasil, só em um pedaço de carne. Uma garrafa dos vinhos que eu trago ou que eu bebo lá fora, aqui mesmo na cidade. Eu fui nessa cidade bem legal aqui no Jundiaí, cara. Fantástico. Até depois te recomendo. Cara, vai pagar a conta, dá 600 reais pra minha esposa. Você vai em Goiânia, a conta é quase mil. Já fechamos conta de dois, três pau em São Paulo. Um jantar, quatro, quatro pessoas. Então, eu gasto o que eu ganho experiência. Onde Onde pessoas que podem gastar isso vão estar, você vai encontrar. Vou redefinir a frase. Onde peço... Lugares que cobram tão caro. Nesses lugares é onde você vai encontrar pessoas que podem pagar tão caro. E essas pessoas que podem pagar tão caro fazem alguma coisa da vida que pode te ajudar muito. É como você constrói networking. E eu, mais... e eu acho que network é o mais importante. É uma coisa que você falou lá atrás que eu achei interessante que é o seguinte. O dia que eu comecei um podcast, eu não tinha lugar para começar, eu não tinha equipamento, eu não tinha nada, eu tinha vontade. Hoje eu tenho um lugar, <laughs> tem alguma coisa, e cada coisa que tem aqui eu não entendo nada. uma pessoa que me falou, põe isso, outra pessoa falou, põe aquilo, outra pessoa faz isso e eu tive um cara aqui que eu posso até falar que ele já até passou por aqui também ele basicamente foi o padrinho moral do podcast que foi o Léo foi ele que me falou pega essa iluminação que você tem sobe ela pro teto foi ele que trouxe me indicou o quem cuida hoje da nossa gestão de marketing então assim eu acho super válido é, todo tipo de crítica Seja ela pra quebrar o pau ou não. <laughs> ah, eu não. Eu acho. Eu não. E assim. É, encerrando aqui já por hoje, aqui que. É nem sei que hora que é, cara. Ah, não sei, deve ser umas 10h30. 10h40. Tão... <laughs> Meu relógio biológico não tá tão ruim, não. <laughs> a gente contou a sua história o contrário, né? Não tem como contar do de começo. De forma interessante pra ser. Começando do começo por fim, é. a gente começou do fim para o começo. É. Mas, porra, do caralho, velho. Tipo assim, é... muita gente critica, é. Tipo assim, vou, vou usar palavras suas, tipo, tenho dinheiro, gasto meu dinheiro com o que eu quero e busco experi experiências acho legal. Tive pessoas que vieram aqui que faz parte das perguntas que eu faço no final, que assim, o que, que você precisa da sua vida pra você tá vivendo um sonho? Pessoa vive. Não foi uma pessoa, foram, sei lá. Já fiz essa pergunta para umas 20 pessoas, pelo menos. E dessas 20, eu posso falar que umas 5, 6 responderam a mesma coisa. Eu tô vivendo um sonho não preciso de mais nada. O dia que veio uma pessoa aqui que tinha é, condições financeiras boas de falar assim, não, cara, por mim, quero só viver mais, quero ver meus filhos, meus netos, tô de bem com a vida. O que chegou de gente para mim criticando essa pessoa? Você, assim, ah, mas como assim você não precisa de ganhar mais dinheiro na vida? Pô, dinheiro não é tudo. Claro, você pode ganhar bastante, no seu caso, evoluir, mas vamos ser sinceros: dinheiro não é tudo. Mas experiências são legais. Abre portas. E uma coisa que eu sempre falei: uma pessoa com contas pagas não precisa ser rico. Mas uma pessoa com contas pagas é muito mais feliz com que aquele que está devendo. Você acordar hoje e saber que você está com sua conta paga, mesmo se você perder seu emprego, eu acho que é uma tranquilidade que muita gente Sim. não tem. Mas é uma tranquilidade que vai te fazer um pouco mais feliz. E pandemia, olha o assunto mudando aqui, a gente tendo que encerrar, mas beleza. Pandemia, muito casal separou, porque falar ah, o cara não aguentava a mulher, a mulher não aguentava o cara, mas é porque na hora que todo mundo se viu apertado, o que gera é só raiva, briga, e a pessoa nunca sabe onde errou. O legal seu, cara, é que é o seguinte, tu cresceu pra caramba na vida, tá? Eu acho assim, inspirador tudo que você passou, acho muito bacana. Acho mais bacana ainda ver que você evoluiu junto com a sua evolução. Tá? Eu conheço gente que ganhou muito dinheiro na vida, não soube evoluir junto com o crescimento financeiro e quebrou. Porque o dinheiro não aceita desaforo. Você já deve ter ouvido isso demais na vida. E o segredo não é ganhar dinheiro, mas é saber o que fazer. Né? você pode ganhar um salário mínimo e ter uma vida melhor do que um cara que ganha 10, ter uma vida mais tranquila, ter mais paz, porque não é o quanto do dinheiro que você tem, mas o que você faz com esse dinheiro, né? e é por isso que você busca tantas experiências, você sabe o que é que você quer, você sabe o que, é que você está correndo atrás, e isso é bacana de ver, tem muita gente que você vê o cara que ganha muito dinheiro, o sonho do cara é ter uma Ferrari, é o cara comprou uma Ferrari, Aí ele descobre que existe a Maybach, que é a Mercedes, Maybach, sei que é a Mercedes de 6 milhões. E ele descobre que é mais cara do que uma Ferrari. Ele, do sonho dele está sempre preso a ter um carro melhor. Aí ele descobre que dentro do, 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 do Alphaville de São Paulo tem uma casa de 43 milhões à venda, que entrou semana passada. Eu acho super legal ver essas mansões uma mansão que para mim não serve para nada? Porque eu não sei quem é que faz uma festa numa área para 200 pessoas todo final de semana? Não é quem faz a festa, muita gente aluga a mansão para eventos e eu cobra caro. É, Eu sei, mas tô falando assim. Pra... Eu falo porque eu fui em São Paulo em uma mansão e eu entendi por que que existe as mansões. Sim, mas é uma coisa que para mim não faz sentido para você morar. Muita gente lava dinheiro através. É, concordo com você em alugar, em. Ah, tem um casamento, mas Pra você morar numa casa de 43 milhões que você leva 15 minutos pra sair do teu quarto de 250 metros quadrados, suíte, pra descer três andares pra chegar na garagem de 35 vagas de carro. Cara, eu um apartamentozinho de 40 metros quadrados ali, onde você já tá perto de tudo. É praticidade. São dois pontos de vida completamente diferentes. Você tá se comparando. Com uma coisa que você não conhece. Ah, eu prefiro X, mas é porque você não tem Y. Concordo, então você prefere X. Concordo, concordo. Quem compra uma casa de 43 milhões tem muito mais que isso. Sim. E tem um objetivo final por trás daquilo. Quando sobra dinheiro a ponto de alguém fazer o que a gente acha que é uma loucura dessa, a pessoa não necessariamente nem quer alugar a casa. Ela pode simplesmente ter a casa pra levar alguém especial lá, para impressionar a pessoa e fazer contratos mais milionários ainda, uhum. entendeu? Porque a partir do momento que você muda de patamar, o que você faz para subir na vida muda também. O que eu fiz para chegar aqui não é a mesma coisa que eu faço para chegar aonde eu vou estar tá chegando daqui a um tempo. Eu não sei onde é. Então, vender bombom só foi até uma parte, vender passagem até outra, vender curso até outra. O que eu vou fazer agora que eu não posso falar tá me levando para outro nível de jogo. E para fechar contratos maiores, para fechar com gente rica, quando você chega num patamar de riqueza, por exemplo, hoje eu posso sentar na mesa com muita gente aqui da cidade, mas para fechar o um negócio, se eu for convidar ele para jantar, não pode ser no meu apartamento de meio milhão. Vai, eu vou ter que alugar um, uma casa de dois, três, vou pedir emprestado para alguém e fazer o contrato lá, porque tem que parecer. Isso funciona assim no mundo inteiro. Muita gente aluga carro chique na hora que vai alugar uma casa para poder chegar lá e eles não pedirem fiador. Aluga uma Ferrari e vai alugar uma casa, o cara não vai te pedir documento nenhum, provando que você tem um dinheiro porque você tá na porra de uma Ferrari, ele só não sabe que é alugado. Então, você pode fazer uma coisa, quem joga nesse nível joga diferente de nós. Então não dá para pensar igual. É achar que tudo é vaidade, dinheiro, não sei o quê. É, você perguntou do sonho, né? Eu fui responder. Eu nunca tive um sonho. Nunca tive. Nem de que eu era pequeno, tanto que minha mãe não conseguiu te responder, nem hoje, nem votei amanhã, imagino eu. Porque materialmente falando, eu fui criado numa condição que não tinha nada e a gente nunca conseguiu ver o que tinha depois do nada. Eu era pobre e não sabia que existia outra realidade. Até o dia que a gente começou a vir aqui em Anápolis e ver umas casas melhor, ia se perguntar o que, é que a gente faz para fazer ter uma casa dessa. Tem que ser um médico, tem que ser um engenheiro, tem que ser um advogado. Quanto que tem que ganhar para morar nesse prédio aí? Não sei. Não conheço ninguém que mora lá. O cara sai às vezes de terno, sai em roupa social. Deve ser alguém importante. Quando a gente começa a ver isso aí, começa a ter umas vontades que a gente chama de sonho. Mas para mim sonho deve ser algo muito mais profundo do que só algo vazio. Eu não entendo o que as pessoas chamam de sonho. Eu de verdade não entendo. Eu entendo, sobre a minha visão de mundo, objetivo. Ah, eu tenho o objetivo de ir em tal lugar, ou de ganhar tanto, ou de fazer tal coisa. Cumpriu o objetivo, beleza. Próximo. Mas sonho, não. Tipo, eu não sei o que é um sonho. A definição de um sonho, claramente falando. Ou se é uma, só um desejo íntimo de algo distante. Se for isso, não tem. Então, partindo para as três perguntas finais, eu vou remodular elas a pessoa que você é. Há um ano atrás, de finalzinho, e meio pra final de abril, qual que era o seu objetivo pra hoje? O que, é que você se via fazendo hoje assim, se você fosse o cara mais top que tem? Nunca pensei assim. Um ano atrás as fronteiras tava fechada. eu tava lutando para manter o emprego dos meus funcionários, uhum. enquanto eu tava sobrevivendo o que eu juntei um ano antes. Uhum. E o que, é que você esperava? Como é que você esperava o mundo hoje? Esperava que o mais rápido possível as fronteiras abrissem. Se e... fosse sonhar, sonhava uhum. com isso. E para daqui um ano, o que, que você espera de você? Era até um trabalho colocar uma meta. A única coisa que eu espero de mim é conseguir chegar no final do ano, tendo melhorado, tendo cumprido o que o livro Hábitos Atômicos fala. Se você melhorar 1% ao dia. No final do ano você vai ter melhorado 300 e tantos por cento. A conta é muito maior do que só contar os dias do ano. Uhum. É... Mas você vai estar tá muito melhor do que você está hoje. É só o que eu espero. Porque eu comecei o ano de uma maneira. Já tá de outra. Apesar do meu faturamento hoje, nesse mês, ter sido menor do que o do mês passado, eu fiz mais coisas pela empresa do que os quatro últimos anos inteiros. Em um mês só. Então eu espero chegar no final daqui a um ano. 10 vezes mais conhecimento do que eu tenho hoje. Eu já tenho definido o que eu vou fazer. É 10 vezes mais influente 10 nas redes sociais. 10 vezes mais do que eu tô hoje de networking, de gente que eu conheço. E 10 vezes melhor em tudo. Ou que seja, eu não consigo evoluir 1% ao dia. É mais difícil do que parece. Bem mais. É. Mas. Pelo menos 10 vezes melhor do que eu estou hoje. E o que, que tem que acontecer na sua vida se eu olhar para o lado e falar assim: eu alcancei tudo que eu queria? Se eu fosse olhar o sonho da classe média, eu já teria alcançado. Tem casa, carro, quitado, empresa que não depende mais de mim há muito tempo, não precisa nem de mim para existir. Sou praticamente aposentado, só não sou porque o que eu ganho de renda passiva não dá conta de cobrir meus gastos são altos, tipo, é meu custo de vida é muito alto, apesar de né, não... as coisas que eu vou comprando, comprando, comprando e fazendo porque eu viajo, né? Não... O dinheiro que eu tenho parado não paga as viagens que eu faço. Precisaria de pelo menos aí 8 milhões de reais na conta limpinho, parado, rendendo, para eu conseguir bancar meu estilo de vida. E eu ainda não tenho. E aqui no podcast a gente tem um quadro que se encerra hoje. Por triste, ele vai ser remodelado, mas você vai ser a gente, a gente vai te explicar depois, mas para quem tá em casa não vai saber como é que é. ele se chama Pergunte pro Futuro. O último o último convidado deixa uma pergunta para você. Só que por ele estar se encerrando nessa atual maneira, você infelizmente não vai deixar uma pergunta para o próximo <laughs> convidado. Então você só vai responder, tá certo? É... Qual que era a pergunta, Ju? O que você faz para hoje ser é um profissional ou pessoa melhor amanhã? O que, que você faz hoje para ser um profissional pessoa melhor amanhã? Cara, você pirou aqui nas últimas perguntas, meio que a pergunta vinha e o convidado ele tinha a ver, apesar de um convidado não ter nada a ver com o outro, cara, eu achei legal isso aí. Eu queria continuar esse quadro, mas. Você consegue repetir a pergunta, eu tenho déficit é. de atenção. Tá. O que, que você faz hoje para você ser um profissional uma pessoa melhor amanhã? A lista é longa, viu? Mas. Principalmente? Eu durmo. Pô, resposta inesperada. Vou explicar, hein? eu vou explicar, eu vou falar que é porque. Cara. No meio de tanta coisa que você tenta fazer, você acaba não sendo bom em nada. E não trazendo resultado nenhum. Porque a pergunta é mais complexa do que parece. O que, que eu faço para ser um profissional melhor? Cara, você tem que somar durante um tempo. Todas as ações que você faz pra lá no final te tornar um profissional melhor. Aí eu te pergunto, o que você faz todo dia te ajuda? Tipo, se todo dia você tenta fazer uma coisa diferente acha que isso vai te deixar melhor? Então, a principal das coisas é o descanso mental. Eu passei... Muita gente fala ah, o empreendedor acorda é? acorda às 5 horas da manhã, 5. Doir... Mano, quem sabe o valor de uma mente sã a criatividade Dá valor ao sono. Um sono bem dormido, uma dieta bem feita, uma vida mais saudável. Por quê? Quando eu acordo, minha mente tá limpa de tudo que aconteceu ontem e pronta para pensar em tudo que eu preciso fazer para ser excelente hoje até o final do dia. Então, nos primeiros momentos do dia, que eu tô com a mente limpa, é o momento mais criativo que eu tenho. Aí, o que, que eu tenho aqui de, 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 de momentos de inspiração durante o dia? Eu ouço, os meus programas favoritos de podcast, sobre interesses que eu tenho, gosto né? Gostos normais, nada relacionado a empreendedorismo. Tudo e fora rico, não é você. Na... <laughs> Depois, à noite, assista alguma série, um peak Blinders um momento tranquilo. É, eu ouço uma música. Cara, para mim não é nada melhor do que música para criatividade. Quando eu vou tomar um banho. O que, que você gosta de ouvir? Cara, eu ouço, eu gosto principalmente de reggaeton, mas eu ouço hungria, poesia acústica. Uh... Alô, Sete copa fecha com nós. É, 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 basicamente é isso que eu ouço mais. Mas eu sou, ouço, gosto muito de rock, metal, só não fico ouvindo todos os dias. E aí eu tenho, do quem estiver tá que tiver vendo aqui vai estar tá percebendo que é um ritual diário, onde eu tenho o meu descanso, a minha parte da manhã que eu sou criativo, uma parte do dia é dedicada ao conhecimento do criativo, e uma coisa importante. As melhores ideias do meu dia, se eu perguntar para minha esposa, ela completa agora. Vem quando eu tô banhando. Eu deixo uma chuveirada de água quente e, cara, ali a cabeça parece que você pega um cérebro e põe num negócio para ferver. E como eu vou me sentindo bem, animado durante o dia? Quem é empreendedor só ouve merda, reclamação de cliente, problema para resolver, um bem de coisa para fazer, tem que ir no centro, trânsito e, e, esposa e, sei lá, você mesmo, família, mãe, cara, você se arrebenta. Então, para você focar no lado profissional, você tem que tirar todos esses entraves aí que acontecem no seu dia e ter um dia só produtivo. Então, o que eu faço todos os dias que no final de um tempo me deixa top pra caramba? Durmo muito bem. Durante o um momento do dia que eu percebo que a minha energia tá caindo, eu tomo um bom banho, ou às vezes em silêncio, ou ouvindo uma música pra obter inspiração. É, não vou falar aqui que eu leio, porque eu não tô dedicando tempo à leitura já li muito, mas agora eu prefiro ouvir. Então, para pra ouvir. Assuntos aleatórios. E o momento criativo é esse. Eu não vou falar que ler a Bíblia me deixa criativo, apesar de fazer parte da minha rotina matinal. Mas é isso. Para mim, descanso é fundamental. Muita gente acha que é só ficar acordado 17 horas por dia e trampar. Mano, faz isso pra você ver. Daqui um dia você vai ter o mesmo problema que eu tô aqui na coluna. E não vai conseguir dormir à noite de tanta dor. E vai ter que se entupir, igual eu, de ansiolítico. para depois você perceber que o seu momento mais criativo foi quando você tava descansando. Foda, hein? Mano, pra galera que tá aí até o último minuto, que tá curtindo, tá gostando, tá falando, ah, mas a gente também tem uns horários aqui a cumprir, infelizmente, né? É, e estamos com fome. Dá uma olhadinha pra essa câmera aqui, mano. Deixa uma última mensagem. Essa daqui. Uhum. Para quem tá te vendo, para quem tá te ouvindo, também estamos no Spotify. É, deixa uma mensagem pra galera aí, pô. Baseado no que ah, agora sim, com o microfone aqui. <laughs> Quase que eu fui falar lá pra câmera. É não. Você... <laughs> tá ficando no rumo dele, pessoal. Tá, é... a principal mensagem, dado o contexto do podcast e a tudo que eu mencionei aqui, foi baseado em contar a minha história, seria para fazer o seguinte: Tá preso em alguma coisa, em um trabalho que não gosta, ou um estilo de vida que não curte, não é porque você tá dessa forma hoje que você precisa continuar assim. Coisas simples na vida, como chutar o balde, ou empurrar a vaquinha do precipício que é a metáfora da vaca, quem quiser saber mais depois me procura lá no Instagram. Pra você ouvir, é, isso aí pode ser o ponto de partida. Eu não precisei chutar o balde porque eu não tinha o balde para chutar mas muita gente tem um emprego que não gosta que ganha pouco cara tem vontade de verdade não precisa provar para mim prova para si mesmo que a sua vontade é verdadeira e chuta o balde larga o emprego vai vender alguma coisa a melhor forma de você crescer na vida é vendendo porque se você quer ter uma vida melhor e que seja através do empreendedorismo porque nada disso aqui serve se aplicar em fazer uma faculdade eu não sou uma pessoa que recomenda fazer faculdade a não ser que seja por vocação. Né? É... Esse conselho é para quem vai querer empreender. Começar a vender um bombom, a coxinha, eu vendi salgado. Cara, se você não tem um balde para chutar, ótimo. Se você tem, chuta o balde. Mas isso, se realmente for é uma vontade verdadeira. Então é a minha forma bonitinha, ou melhor, nem sei se é bonitinho de dizer, corre atrás. Bacana, bacana. Galera, pra quem ficou até aí, eu só tenho a agradecer. É, essa quinta-feira a gente não vai ter episódio do podcast, mas a gente retorna terça-feira, tá certo? Quinta-feira da semana que vem. E fiquem ligados, a gente vai mudar tudo do podcast. Domingo a gente volta. Como não sabe? Ah, espera domingo que você vai ver. Domingo tem, hein? Então, obrigado. Por hoje é só. Até mais. Tchau, tchau. Valeu. Ai, peraí. Cara, onde é que está aberto para comer aqui?